Hoje no Pod People vamos conversar com um pediatra que se destaca pela sua dedicação e sensibilidade no atendimento aos pacientes do espectro autista. Ele tem uma conexão profunda com o tema, pois é pai de Noah, uma criança autista que ele considera a sua maior escola. Ele também é muito ativo nas mídias e nas redes sociais, onde compartilha conteúdos relevantes e esclarecedores sobre pediatria, desenvolvimento infantil. Autismo, Educação e Saúde. Além disso, ele é autor de cursos e livros sobre o autismo, como Simplificando o Autismo e Encaixando as Peças, que tem o objetivo de auxiliar famílias com filhos autistas a desvindarem o potencial único dessas crianças. Prepare-se para uma conversa inspiradora com o Dr. Tiago Castro. <music> Sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio do Pod People, um lugar onde a gente se encontra para ver e ouvir gente, gente que faz, gente que acontece e gente que inspira. O nosso bate-papo de hoje é com o doutor Tiago. Tudo bom, Tiago? Tudo bom. Muito obrigada pela sua presença. Imagina, é um prazer estar aqui com todos vocês. Um uhum. assunto tão importante que nós pois vamos é, falar vamos hoje. falar muito. E realmente estou muito animado, muito animado mesmo. Que legal. Boa noite, Boa Alex. Noite, Tudo Ana. bom? Boa noite, Thiago. Boa Seja bem-vindo. Hoje nós estamos aqui para aprender. Perfeito. Para aprender é. muito. Eu quero aprender muito, acho que o público também quer aprender muito. É, você é pediatra de formação uhum. e você acabou é, se especializando em autismo. Queria que, para abrir, a gente pudesse falar o que, que é o autismo Perfeito. e as características principais para a gente poder iniciar o público para a gente seguir aí essa. Jornada de hoje. Quando você fala assim, você era pediatra esse especialista. Não, você é pediatra. Eu né? sou pediatra, enfim. <laughs> e eu me torno médico, que é uma referência no autismo uhum. para muitas pessoas. Eu nunca tive essa pretensão. Eu me tornei médico para cuidar do meu filho. Por uma série de dificuldades que eu encontrava nos profissionais que nos acompanhavam naquela época. Uhum. A gente via um movimento de. Outros países fazendo o que a gente chama de ciência ABA, fazendo terapias mais intensas, com mais quantidade, qualidade, intensidade. Fala, mas por que que meu filho não está fazendo isso? Meu filho era um nível 3 de suporte. Uhum. Era um menino severo, que não olhava, não falava, não comia, tinha dificuldade sensorial, tinha dificuldade motora. Tinha outras comorbidades, como gastrointestinais e até mesmo hormonais. Ou uhum. seja, ele veio realmente num pacotinho completo do autista nível 3 de suporte. É o maior nível? É o maior nível. Então você tem nível 1, nível 2 e 3. Exato. Tá. E a custa de muita terapia, dedicação, dedicação de uma mãe, uma uhum. mulher junto, a gente foi progredindo ou regredindo o nível de suporte. E hoje ele é um nível 1 de suporte que funciona, funciona muito bem, tem independência e, acima de tudo, qualidade de vida e felicidade. Então, quem eu sou? Eu sou o, o pai Thiago do Noah. O pai do Noah. <laughs> a minha melhor <laughs> formação com você... Quando o Noah nasceu, você ainda não fazia medicina? Eu não, já, ele já era médico, eu já era mas já ele era médico. não tinha esse viés é, eu me formei, de especialidade. Eu me formei em medicina, eu fiz pediatria. Minha atuação era emergências e urgências pediátricas com especialização uhum. nisso. Ou seja, eu adorava fazer parada cardíaca, fazer dreno, fazer acesso intra Fazer a criança medicina, voltar, mas né? Mas é sensacional. Sala de parto, Para mim, o dia que o nenenzinho vinha meio ruimzinho assim, a gente conseguia reanimar, era uma maravilha. Só que eu fui fazendo essa transição, por quê? Porque eu realmente precisei cuidar do meu filho. Uhum. E depois as pessoas, à nossa volta, começou a perceber e falar, poxa, mas eu quero beber dessa fonte. O que, que ele está fazendo? Dedicação, misericórdia de Deus, uhum. né? Enfim, para é. quem acredita ou não. É, e aí a gente foi realmente construindo uma história muito bonita e as pessoas foram se aproximando e falaram, como é que você faz? Por que você faz? E a partir dali eu fui fazendo uma transição de carreira, de forma ainda muito. Da, da uhum. pediatria geral. Para né? do e de, neurodesenvolvimento. de emergências é. para transtorno exato. de neurodesenvolvimento. E aí eu fui realmente só falando de autismo, autismo, autismo. Eu, eu falo que eu nem falo muito dos outros transtornos, ainda que eu tenha que ter muito domínio sobre eles, porque eu acho que é melhor a gente focar em uma coisa e levar uhum. muita e, informação e fazer sobre o bem algo daquilo que, que você. É melhor tá eu ser muito bom em algo sim, sim. do que, às vezes, ser bom em muitas coisas. Eu prefiro ser muito bom no autismo. Uhum. Bom, e aí, voltando à nossa resposta, Vamos lá. o que é o autismo, né? O autismo não é uma doença, como muita gente possa imaginar. O autismo é um transtorno. Uhum. Nasce com a pessoa, é inerente da genética dela. Então, é um transtorno genético, mas com. Sintomas e sinais clínicos, ou seja, exame genético, não faz o diagnóstico uhum. de autismo. A até gente porque... sabe que tem uma, uma herança genética, mas não tem um marcador específico. Perfeito. Né? Aqui nessa sala poderíamos ter, por uhum. exemplo, pessoas com a genética do autismo, mesmo sem, sem nunca... ser o autismo. Exatamente. Assim como nós temos genes para muitas coisas. Então, é um transtorno genético multifatorial. Esse multifatorial, principalmente intraútero, mediado pelos é, fatores ambientais externos. Uhum. Então esses fatores são fatores de associação ao diagnóstico, desde idade materna aumentada, idade paterna aumentada, obesidade, doenças metabólicas. Obesidade da mãe. É, mas mais direta. Exato. Tá. Uhum. Vou precisar parar aqui para que a gente então, não, possa, não uhum. faça nenhuma confusão. O autismo é genético, não tem como ser causado por Sim, alguma coisa que um pai ou uma mãe faça. faça. Sim. Mas quando nós olhamos o autismo, nós vamos encontrar fatores comuns, como se fossem fatores G... que acionam aquele gene que Exato. já está na pessoa. Maravilha. Então é como se a pessoa tivesse é aquela genética, por exemplo, eu posso ter, a gente pode ter e nunca e tá se domicível. manifestar. Eu vou fazer uma analogia que talvez faça muito sentido. Uhum. Vamos imaginar a diabetes. Tá. Eu tenho um voo diabético, uhum. Provavelmente eu tenho o gene da diabetes. Se eu tiver um estilo de vida que me facilita ter a diabetes na minha ah, vida bem. adulta, Vai provavelmente aparecer. eu vou ter. Uhum. O indivíduo que não tem a genética da diabetes é mais difícil ele ter a diabetes. Com certeza. Bom, só que o autismo ele é intraútero, ou seja, os alelos comuns, os genes comuns do autismo, eles são influenciados principalmente na formação do ser humano, uhum. até mesmo porque nós temos um desenvolvimento gigantesco nos primeiros dois, três anos de vida. Você diz o seguinte, que os genes que, que propiciam o, o aparecimento do autismo, eles são acionados, eles são modulados Entra durante a, a gravidez, do exato, dentro do útero da mãe. Exato, perfeito. perfeito. E aí, e esses fatores de associação, diagnóstico, vai desde a idade paterna, para que você possa ter uma ideia. Um adulto jovem de 20 anos, ele tem 2 a 3% de ter um filho autista. Uhum. Dois a três. 2 a 3. 2 a 3%. Um senhor de 50 anos, ele tem mais ou menos 60% de ter um filho autista tendo a genética do autismo. Entendi. Então, a genética, ela é influenciada pelo meio. A alimentação, como eu comentei com vocês, doenças congênitas, sífilis, sorologias como rubéola, toxoplasmose, citomegalovírus uhum. e também nós temos alguns fatores que é pós-nascimento que são poucos. Então um baixo APGAR nasce ao nascer, nascer, o APGAR é a nota que a criança ganha, né? então aquela criança que nasce com sofrimento fetal ela tem, tem um, um maior risco de ter baixo. ou nascer uhum. com autismo. Baixo peso ao nascimento, é, hipóxia neonatal, tudo aquilo que possa gerar mal aquele bebê uhum. acaba sendo um fator de associação ao diagnóstico. Mas eu quero deixar muito claro aqui para cada um de vocês, porque senão as pessoas tem é, é, esse descuido de separar alguma coisa, então ele falou que é porque eu estou acima do peso que eu sou é, mãe não. de autista. Não, não. tá muito uhum. claro. Não tem nada é, a ver com isso. Existem fatores, tem que ter a genética. Exato. E essa genética, durante o desenvolvimento do bebê no útero, perfeito você pode favorecer o aparecimento desse quadro uhum. ou você uhum. pode desfavorecer. Perfeito. Mas sem genética não vai rolar. Não, precisa <laughs> da genética. Precisa da Agora deixa eu te explicar da forma simples, porque uhum. eu acho que o nosso público é mais leigo. O que é o autismo? É, é uma série de inabilidades, principalmente na socialização, uhum. na comunicação uhum. e nos padrões restritos e ritualísticos de comportamento. Esse bebê, desde muito pequenininho, olha menos, uhum. fala menos... Interage menos, né? Brinca menos, uhum. interage menos e quando brinca e interage... Que essa é a dificuldade da socialização. Exato. Faz da uhum. sua maneira. Só que nós temos um comportamento social... Que é esperado. Exato, e esse comportamento não social não fecha realmente uhum. critério ali do que a sociedade espera e vai gerando uma série de inabilidades para esse pequeno. Ah, mas aí você falou da socialização, que eu, eu diria que é o sintoma principal. Perfeito. Essa dificuldade dele entender essas regras sociais do que é se relacionar. Uhum. Seja com criança, brincando com uhum. outras crianças, é, com a sua família, mesmo, ou interagindo. Né? Uhum. Na comunicação, quais seriam as alterações? Se vocês guardarem essas informações, o público que está assistindo. Exatamente. É, vocês aqui têm. Uma grande possibilidade de já conseguir perceber o autismo desde muito pequeno. Criança desde que nasce ela se comunica. Uhum. Ela se comunica no choro, ela se comunica no olhar. Uhum. A comunicação não é a fala. A comunicação é como eu te vejo, você me vê e que você me entenda e eu te eu entenda. Eu interagi também. Exato. Né? Mas nós temos alguns marcos. Eu espero que os bebês façam balbucios, por exemplo, Uf. aos seis meses. Na verdade, fazem antes. Antes até, né? Dois, três Aqui meses tá, eles fazem. Tá, tá. Ah, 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 ele fica... Mas os balbucios que alternam consoantes e vogais, mam, mam, uhum. são com seis a sete meses de idade. Uhum. Com nove meses, esses balbucios eles ainda estão mais fortes e agora a gente consegue até alternar as vogais, as consoantes. A um ano de idade, essa criança tem esses balbucios de forma funcional. Ou seja, mamã... Mam", é mamãe. Uhum. Papá, ele sabe, ele identifica é o pau ou é uma pessoa. Com um uhum. ano e três meses, no mínimo das palavras, com um ano e seis meses, de 20 a 50 palavras, com dois anos de idade. Se você perguntar para aquela criança onde é o seu nariz, onde é a sua boca, onde é o seu orelha, onde é o seu Dois aninhos. Dois anos. Onde está o papai? No uhum. trabalho. Onde está a mamãe? Na cozinha. Quantos anos você tem? Dois. Então aquela criança, mesmo que fale. Poucas palavras, de 50 a 200 palavras, ela já tem uma comunicação muito de clara. espaço. Uhum. Tá? Forma frases pequenas, com duas a três palavras. Com três anos de idade, de 500 a mil palavras. palavras. Com quatro a cinco anos de idade, essa criança tem noção de tempo, essa nossa criança do que é fantasia e do que é real. A depender de como é cultivado a fantasia na vida dessa criança, muito, muito difícil ela acreditar em Papai Noel ou Coelhinho da Páscoa. E aí a gente tem que se atentar... Ele topa a brincadeira, Exato. mas ele não acredita. <laughs> a depender de como é cultivada é. a criatividade nessa criança. E aí é muito interessante porque esses autistas, que quase todo mundo conhece, é o nível 2 e o nível 3, que uhum. recebem diagnóstico nessa fase. O nível 1 um, não. Lá nos critérios do DSM, o nível 1, um, obrigatoriamente, ele fala. Então as pessoas falam: nossa, mas ele fala. Ele não é autista. Só que ele fala menos ele fala sobre os seus interesses, ele fala de forma ritualística, com prosódia simbólica, pragmática alterada. Só que o que acontece, o nível 2 e o nível 3 estão recebendo tratamento e o nível 1 um, não. não. E aí ele chega agora na primeira série de idade, na primeira série escolar, com ansiedade, com depressão, com outros diagnóstico, TDAH, entre outras coisas, e aí ele não teve a mesma oportunidade de receber tratamento. E aí você pergunta para ele como foi o seu dia? Foi bom. E como é a sua é lacônico, escola? É né? Boa. Boa. É. E os seus amigos? Qual é o nome do seu melhor amigo? Paulo. Então você e percebe. Ele não desenvolve. Não. não. Camadas de profundidade uhum. de comunicação, né? Exatamente. Então é, é mais ou menos isso. Então nós temos que tomar muito cuidado. Eu, eu falo que eu tenho mais medo no nível 1 um um, de suporte do que do nível 2 e nível 3. Porque olha só... Eu sou pai de um nível 3. Uhum. Durante seis anos, cinco anos, meu filho fez tratamento. Então eu fui aprendendo o que é o autismo de forma gradual, até que chega o um momento que eu tenho uma boa fluência no autismo. Mesmo sendo médico ou não, eu teria Sim, essa uhum. fluência. Porque eu, vivei, eu vivi o processo, eu vivi o tratamento, eu vivi tudo. Agora imagina essa mãe ou esse pai que esta criança sempre falou, falou menos, sempre brincou mas brincou da sua forma. Ele tinha seus comportamentos rígidos, estereotipados. Vamos tomar banho? Briga para tomar banho. Vamos sair do banho? Briga para sair do banho. Sair. Vamos colocar essa roupa? A criança entra em crise porque não é a roupa da cor dele. Coloca o sapato, sempre querendo o mesmo sapato e tudo mais. E essa criança não recebeu o diagnóstico. E aí vai passando, passando, passando o tempo. E agora com seis anos, cai um diagnóstico no colo. Só que diferente do nível 2 e nível 3, para tratar essas crianças que não olham, que não centram, tem terapias específicas. Trabalhar o autista nível 1 um de suporte é difícil, porque são coisas pequenas Sutil. que acontecem uma sutileza, o né? dia inteiro. Uhum. E aí a gente pode depois até exemplificar para as uhum. pessoas. Como assim? Só pegando um pequeno exemplo. Pode falar, por Nós temos etiquetas sociais. Então uhum. eu não posso falar mais alto do que deveria, porque vai ficar desagradável uhum. isso. Só que em que momento eu falo? O dia inteiro. Então o dia inteiro alguém teria que modelar a conversação desse menino. Só que quem modela vai ficar um terapeuta o dia inteiro para uma criança funcional? Eu vou dar um exemplo que o meu filho tem essa dificuldade. É muito complexo ensinar pronomes, ensinar senhor e senhora. Então, filho, e aí lógico, essas são as regras da minha casa, Sim. né? Pai é senhor, uhum. mãe é senhora, avô uhum. e vó é senhor e senhora, a Ana é senhora, uhum. o Alex é senhor. Ele tem um ano que eu ensino isso e não vai. Uhum. Agora você vai colocar isso para um terapeuta trabalhar uma vez por semana, 15, 20, 30 minutos? Muito não mais vai funcionar. Não vai. Então por isso que o pai e a mãe do nível 2 e nível 3, eles eles amadurecem com o tempo. E o pai do nível 1 um, não. Só que nível 1 um tem mais ideação suicida, pelo menos 25% morrem mais. Você Olha. diz por uma por uma tomada de consciência maior é que... de si? Não, é que assim... Tem percepção maior das suas dificuldades? Eu acho que é principal... Eu acho não. Eu tenho tá, certeza, tá, né? Uhum. O autista, ele sofre mais o nível 1. Ele sofre mais porque ele morre mais, ele tem mais depressão, ele tem mais ansiedade. Tudo isso que a gente chama de doenças psíquicas. O autista, ele tem mais chance de desenvolver esquizofrenia, entre tantas outras coisas. Mas o que acontece? O autista nível 1, nível, nível 1 principalmente Sim. de suporte, com 7 ou 8 anos, ele tem inabilidades. Vou uhum. pegar algumas. Ele não joga bola da forma que deveria, ele não se enturma da forma que deveria, ele não consegue engajar da mesma forma que deveria. Qual que é a tendência natural? Exclusão. Ser excluído Sen do grupo. Sensação uhum. de não pertencimento e muito bullying. Uhum, porque muito, muito. Eu tive um menino de 8 anos, que era um autista nível 1, que eu sentia... A mãe sempre pediu suporte escolar. E a escola não dava o suporte, é uma escola do interior, a mãe não conseguia fazer tratamento. E aquela criança não jogava bola, aquela criança não conseguia brincar com os amiguinhos. E era uma criança que tinha seletividade alimentar. E ele só comia pão de queijo na hora do lanche. E aí na hora de comer o pão de queijo, os meninos que já pegaram no pé dele por tantas outras coisas, agora começaram a pegar no pé dele porque ele comia a casquinha do pão de queijo. Sim. Para algumas pessoas que não entendem, o autista às vezes ele tem seletividade alimentar que ele só come claro, seco e crocante. Foi o que aconteceu em casa. Outras comidas pastosas, outras comidas de cores. Uhum. Então existem alguns padrões. E rígidos, Exato. muito rígidos de alimentação. E não, é, e não é por mal. Depois eu dou um exemplo da barata uhum. que as pessoas vão entender. Se você deixar, eu vou falar quatro horas seguidas. É e vamos, vamos, vamos lá, meu querido. É, e aí, este menino começou ali a ser zoado, receber bullying dos coleguinhas. Ele parou de comer o pão de queijo. Porque assim. ele dissecava o pão de queijo, Exato. né? Hum. Eu tinha Pode... um paciente que era o pãozinho francês, é... ele tirava todo o miolo, aí depois Sim. ele começava naquelas partes Exato. crocantes mesmo. Pode parecer só um pão de queijo, mas assim, era só aquilo que ele comia. Exatamente. E você imagina isso pra mãe, pra aquela criança, e ele não quer ir mais pra escola. Então, esses exemplos de autistas, é, eu tenho aos rodos, uhum. de pessoas que sofrem, o grau um. sofrem muito. Uhum. Exato. Exatamente. Porque deles menina... se espera uma normalidade, Exato. que o grau 2 e o grau 3, você vê Visualiza, que você, né? você tem, você perfeito, tem muito mais empatia. Até os professores. Perfeito. Né? Porque os professores não... chegam né? e olham é. e falam assim: não, olha assim, o coleguinha de vocês tem, vamos Sim. ter paciência, porque ele. Tem um probleminha, ou ele não, não, não tem essa, essa facilidade essa que nós temos. Que a gente tá Exatamente. Tendo, o é tipo 1, um, se não for avisado, não, isso é história. Tipo um é, é o exato. que é mais difícil mesmo, né, Tiago? E aí é um sofrimento para ele, é um sofrimento para aquela pra família mãe. que tá sempre lutando, né? Sim. E a gente percebe, a gente que. É e da muitos área. professores, eu não sei se você já notou isso, Tiago o tipo um muitos professores colocam como rebelde. É. Do tipo assim, Toddy, a criança não quer preguiçoso. comer aquilo, é, ou não quer fazer daquela forma, porque ele precisa fazer daquela forma ritualizada que ele faz. Uhum. Ou o trabalho, ou a maneira de, de entrar na sala, Mercado. de sair na sala. E o professor chega a ficar irritado, porque ele tem assim, essa criança está me desafiando. Quando na realidade a criança está fazendo os seus rituais. Né? É que... É que... Mandando os professores para uma guerra sem armas. Exatamente. Exato. Despreparados, sem Exato. informação. Eu concordo com você. Quando a gente pensa no autismo, há 20 anos atrás, ele basicamente não existia na escola. Uhum. Porque aquele paciente de maior comprometimento, ele estava dentro de ia. casa, escondido. escondido. Exatamente, e aí isolado. a gente está falando aqui de um paciente que muitas vezes tinha uma deficiência intelectual associada, era aquele paciente que ficava escondido e ia morrer. Uhum. Ia morrer mesmo, tá? Porque exatamente. a gente sabe que a mortalidade infantil há 50 anos atrás era gigantesca, né? E os pacientes de menor nível de suporte, as... Força a forceps iam um, conseguindo, não estou falando, mas a muito impactos. custo de sofrimento Exato. dele e da família, exatamente. Né? Uhum. E aí, de 10 anos para cá, a gente tem esse boom aí, né? O autismo aumentou de forma significativa. Hoje, a gente tem para cada 36 crianças que nascem. Uma vai ser autista. De, é, não necessariamente de um determinado grau. Não. Tri, gente, é uma exato. 36. Não, uma em cada 36, 36 que, que a gente vai estar tá entre grau 1, um, 2 um, e 3. Tá? Mas a maioria dos pacientes, eles estão em um nível de grau, mas eles não necessariamente são severos. Entendi. Então ele pode estar tá no nível 3 de suporte. O que, que é nível 3 de suporte? que precisa de muito suporte. Uhum. Então você faz muito suporte para que ele não precise daqui a pouco mais suporte. Agora, a severidade, que nem é o termo adequado que nós devemos usar, mas eu acho que exemplifica melhor, é quando a gente tem mais comorbidades associadas. que é o autismo puro. Exato. Uhum. Então, eu tenho uma síndrome genética importante. Síndrome de Down. paciente uhum. síndrome de Down tem de 18% a 39% de estar dentro do transtorno do espectro autista. Ou seja, ele não vem só a síndrome de Down. Entendi. Uhum. 40% ainda é, é autismo. X frágil, mesma coisa. De 30% a 50% dos pacientes. Terão o autismo. Mas o autismo aí, é, ele vem como comorbidade? Ele vem como comorbidade. Comorbidade, é. porque por hierarquia, Exato. a síndrome do X Exato, frágil, né? ele é na frente. Ele é. Né? Existe uma teoria de Darko Sarovitch que ela é muito boa, uhum. que é o seguinte. Você tem uma base genética e você tem os fatores ambientais. O fator que mais protege esta base genética de ser recepcionada por esses fatores Ser endotais. manifestada é, exato é, o seu nível intelectual então quanto mais cognitivo tivermos menor a chance do, da manifestação do autismo Entendi. então se eu tenho um síndrome de Down a gente já tem um paciente que tem uma DI deficiência intelectual Exatamente. associada então como ele tem esses genes que são comuns facilita com que haja a manifestação Essa do manifestação teia. X frágil deficiência intelectual também é comum então as síndromes que é, discorrem com deficiência intelectual sempre vai ter mais chance de desenvolvimento. De ter o acoplado, de ter o autismo como comorbidade. Exato. Uhum. E aí isso leva a gente pensar em uma coisa e que é muito perigoso, inclusive, o que eu vou falar agora, porque se, quando nós falamos qualquer coisa a respeito. De uma infância mal cuidada, as pessoas se levantam da cadeira e falam que é absurdo uhum. porque o autista é genético. Uhum. O bebê nasce com 300 gramas de cérebro. Ao uhum. final do primeiro ano, ele triplica o tamanho do cérebro. É, isso quase, significa... Aí vai quase a um quilo. Exato, né? né? Exato. Porque Exato. Se o cérebro do bebê continua desenvolvendo depois que ele nasceu. e ele já tem todo um fator pré-disponente. Será que, se esta criança tiver maus estímulos, tiver uma exposição expressiva às telas, e a gente sabe que as telas fazem mal? falta afeto, falta carinho, falta estímulo, falta atividade social. Será que isso não pode ser um fator desencadeador. Não estou dizendo que até elas causam autismo. Não, você está falando assim. Existe a genética Exato. indiscutível. Ninguém vai virar autista sem Se não a tiver genética. genética Agora existem gatilhos que vão fazer aquilo manifestar ou não, Exato. e que esse a gente pode modular. E o inverso é verdadeiro. Agora vamos imaginar que eu tenho essa mesma criança que tem todos os gatilhos, uhum. que está um pezinho, afinal das contas, um baixo igual ao nascer, é fator de associação, diagnóstico, um baixo bebê com prematuridade, prematuridade eles têm 300% mais chances de ser autista. Com certeza. Mas por quê? É porque o prematuro ele nasce antes do tempo, ele desenvolve menos o cognitivo. Uma explicação muito simples. Uhum. Mas as pessoas estão tampando -os, os olhos, às vezes, por uma questão de comodismo, de falar, não, não. Olha, até o dia 1 um do nascimento, se não foi aqui, não é mais. Eu, eu, eu acompanho essa teoria de Dark Sarovitch, que, de fato, nós temos que cuidar muito bem dessa primeira infância. É como se esse, esse, esse triplicar do cérebro, uhum. que se faz no primeiro ano de vida, Exato. pudesse ter uma assistência melhor para que ele Exato. triplique de forma é mais saudável para diminuir as chances Exato. de manifestação Exato. do autismo e de qualquer coisa, né? A, o principal marcador de deficiência intelectual leve, eu não sei se as pessoas uhum. estão familiarizadas com isso, não é uma condição genética. Uhum. A deficiência intelectual leve é causada por nós. Então, quando nós pensamos naquela linha gaussiana, onde que vai de 0 a 100, 100 é o uhum. ponto aqui de curva mais alta e depois a gente e desce. De uhum. Um desvio para cá, menos 15, e um desvio para padrão para cá. Então, aqui já uma uma pequena superdotação, um uhum. coeficiente intelectual aumentado. Aqui, desvio padrão para cá, uma deficiência intelectual leve. Qual é a. O, a média de coeficiente intelectual do brasileiro de 83, uhum. a média do coeficiente intelectual dos asiáticos é de 102, ou uhum. seja, quem está causando esse 83 somos nós. A gente não tem um transtorno genético. Está faltando leitura, está faltando aprendizado, está tá faltando estímulo. Você está falando brincar isso... na areia, brincar na grama. Não, brincar... e tem uma atividade. Você está falando isso, por exemplo, eu eu tenho quatro sobrinhos netos, uhum. né? É... Não aparece, diga-se de passagem. Não tem, é. <laughs> que são minhas fofurinhas. É... Eu noto que é... tem, o... tem dois que foram submetidos a uma escola maravilhosa. Uhum. Uma escola que eles têm assim, pato, tartaruga, Perfeito. eles têm banho, de, de, banho de mangueira, eles têm teatrinho, eles têm capoeira, eles têm alimentação lá, não tem nada, zero tela, sabe? Uhum. É, de celular. Eles desenvolveram numa velocidade, numa fala que você estava lembrando aí a questão. É, eles tinham entre dois e três anos muito mais de duas mil palavras. Sim. Mas absurdo. Sim. E, e, e falavam frases Perfeito. inteiras que eu falava assim: gente, o que está acontecendo com essas crianças? Estímulo. O estímulo é grande. E a minha irmã, que é a avó deles, fez uma coisa desde que nasceu. A primeira, que é a Giovana, que agora está com seis aninhos, a minha irmã é, assinou um clube de leitura. Uhum. Então, toda semana Tinha chegava livro. livrinho. Eles são fissurados. Você quer ver você agradar eles? É tipo assim, oh, vamos sair, eles me chamam de tititi, tititi, ti -ti -ti. três três textos. Aí eu falo: o que, que vocês querem? Vamos lá, pode ser o que quiser, bem, bem anti-educacional uhum. nesse aspecto. Tititi, -ti -ti, a gente quer ir pra livraria. Que legal. E aí eu falo assim: então vamos pegar. Não, nós só queremos dois. Porque aí você volta pra gente daqui a 15 dias, você vem e a gente compra outro. Pra, pra amarrar a minha Isso É vida. sensacional, né? <laughs> é. Não, incrível. E, e, e você tem livrinho para tudo, né? Porque no início é livrinho pra textura Sim. né? pra você testar a textura, a gravurinha. E é impressionante. É o livro, ele não vem sozinho, né? Exatamente. O livro vem com uma série de ações. A pessoa que está comprando que, e que o livro. que a gente tem que contar a história. Exato. Olha só. Uh, as pessoas me perguntam qual que é o melhor livro pro bebê, eu falei não depende do livro, depende de você de quem as vai expressões, contar Exatamente. como você, vai você trazer coloca isso. narra, empolga as pessoas com a tua, com a tua conversa com o teu conto, uhum. né, então a criança não precisa de um livro específico, só que lógico, depois que ela cresce a gente continua estimulando é, essa questão de telas aqui dá um outro podcast que eu gosto muito de falar eu estudo eu estou preparando um livro só sobre, sobre telas sobre isso, uhum. né é, nós temos estudos que falam que crianças que são expostas precocemente às telas, por um tempo significativo, os comportamentos mimetizam o autismo. Ou seja, o negócio gera tanto prejuízo uhum. à infância que aquela criança ela tá menos social, com mais atraso de fala, com mais atraso motor. Mais comportamentos ritualísticos, estereotipados, e ela não é autista porque ela não, porque é, ela não é, tem exatamente, a genética. Exatamente. É. Agora você pensa o seguinte: na criança que é autista e sendo reforçada dessa sendo forma, reforçado. quanto vai piorar. Exatamente, Exato. Essa questão de telas, né? É, eu acho que aí um pouco de culpa, nossa mesmo porque se nós pensarmos há 20 anos atrás nós estamos agora diante a geração mais inteligente mais globalmente Sim. conectada vai ser os bebês Einstein era assim que nós falávamos há 20 anos atrás eu bebi dessa lama eu uhum. dei um tablet pro meu filho quando ele tinha dois anos de idade na verdade nós ganhamos de presente depois que nós entendemos o processo eu até peguei assim como um ritual mesmo eu quebrei o tablet uhum. porque eu falei para você eu né? não vou dar essa é. Coisa uhum. para alguém que eu sei que fez tanto mal para meu filho. Então eu falo para as pessoas: olha, da lama que eu estou lhe falando, meus pés estão sujos, saiam daí. Uhum. Tem criança que tem abstinência de telas, Muito. acorda, Muito. precisa já ligar a televisão, antes de dormir, precisa ir para a televisão. Só que quando a gente tem esse hábito, a gente está literalmente quebrando a mesa. As pessoas já não olham para as pessoas na mesa. Imagina uma criança com as relações estão mudando. Exato. Só que vai chegar com 12, 13, 14 anos você fala: "Filho, você não fala comigo". E talvez ele fala: "É, mas Sim. eu quis falar durante a minha infância toda". E você, e você pai, me dava, você mãe, me tampava os olhos, me tampava os uhum. ouvidos. Você olhava para mim, olhando para o lado. Então a gente tem que tomar muito cuidado e a gente tem que despertar isso nas famílias. Esse compromisso, não né? Há dúvidas. Que eu vejo, outro dia eu fui no restaurante e eu fiquei muito chocada assim. Quando eu vou ao restaurante, eu não uso, quando eu tô com os meus amigos, eu Sim. não uso, deixo o celular na bolsa, né? Se tremer alguma coisa, eu posso até pegar para ver se alguma coisa, uhum. eu tenho pais idosos e uhum. OK. Mas em geral eu quero estar tá ali. Eu não Sim. quero estar tá filmando o prato. Eu não quero estar tá filmando o restaurante uhum. porque isso é ridículo, né? Tu, qualquer Sim. um dá um Google e aciona o cardápio de um restaurante. Eu Perfeito. acho, né? Agora, eu, me chamou muita atenção que nós estávamos, a comida estava chegando, tinha uma mesa do lado e a mesa do lado era o pai, uma mãe e um, uma criança que devia ter um ano e meio porque uhum. ele ainda estava botando aquela cadeirinha para ele poder ficar. O pai, a mãe a criança. E o garçom tentando servir a comida, ninguém largava a tela. É. E o garçom assim, senhor. É desesperador. Senhor. É. Se... E aqui. Sim. Eu falei, gente, um ano e meio. Sim. Né? Eu, um domingo eu acho à que noite. Eu muito também dessa coisa da. É uma forma assim, ah, eu quero me socializar, mas eu tenho filho pequeno. Então eu levo e boto. É tipo a chupeta da nossa época. Sim. né A gente ficava botando chupetinha. Eu... E agora bota o tablet. É, exato. Mas você está falando de televisão. Televisão, você ainda tinha é, uma internet. programação é, infantil. é diferente. É que é, se a gente é. for pegar a que televisão... Que não tem. Exato. Você hoje tem uma programação infantil que está no, no YouTube, geralmente, Sim. mas ah. é uma programação infantil sem nenhum tipo de fiscalização. É. É. Nem zero. Se a gente pensa em telas, a gente tem que separar aqui realmente. Quando a gente pensa em YouTube, streamings também a Streaming. gente possa considerar... Uhum. considerar Existe um algoritmo de recompensa e de vício. Tanto que você assiste o mesmo algoritmo, por exemplo, da, das redes sociais. Uhum. É, pode falar o nome, né? Pode, log, pode, log, pode, por exemplo. Então ali você fica passando e passando e passando, e quando você entra pra, pra olhar duas coisas, ficou 20 ou 30 minutos. Ou mais. Isso é, eu tô falando do pessoal que tem um controle é, tem emocional. Controle, que tá, tem um controle, exatamente. Não, é. O descontrolado controlado. Tá. Aham. Uhum. É isso nas crianças é muito ruim, uhum. porque ela também tem aquela acaba um desenho, já tá entrando o outro, já tá entrando o outro, e isso gera o mesmo sistema no mesmo dopaminérgico, gosto, né? Exatamente. Que o mesmo sistema dopaminérgico. Só que olha só. Se gera o mesmo sistema dopaminérgico e de vício, então quer dizer que talvez telas para crianças sejam iguais drogas? Idêntico. Exato. Só que é pior, sabe por quê? Porque a droga eu com 13, 14 ou 18 anos escolho usar. Há um livre-arbítrio. E as telas não. Uhum. A criança é socada nessa droga, sem que ela tenha o discernimento, a escolha de falar isso é bom ou não. Meu pai me intoxicou de dopamina com um trocinho quando eu tinha um ano, e o cérebro, com um ano de idade, ele tá criando ávido. trilhões ele de tá sinapses. Ávido. Ele tá ávido. Trilhões. Uhum. Se oferecerem droga para mim aos 35 anos, muito provavelmente, a depender da droga. Eu vou usar e eu nem vou viciar. Exatamente. Porque o meu cérebro ele já está mais duro, rígido. mais amadurecido. Não E ele faz escolhas. Tipo, assim, eu não vou me drogar hoje, Exato. porque amanhã eu tenho que levantar cedo Exato. e tocar minha vida. Mas mesmo que eu me drogasse... Uhum. Eu não estou falando para ninguém se drogar. Não, sim, mas... A gente parte do princípio que vocês têm o discernimento também, Claro. Né? Mas se dá uma droga para uma adolescente, álcool... Gente, os alcoólatras é tudo na adolescência. Com certeza. Eles não viraram alcoólatras quando eles Sim. estão aqui com 40, 50 anos. Claro, pior o processo, mas a experimentação tudo é ali na adolescência. Então a gente fugiu um pouco do assunto, mas Vale-se alerta, uhum. drogas, telas, realmente. Não, e, e não fugiu, não, porque o que você está colocando é que as telas Sim. também são um fator, um gatilho de piora, de piora do dúvida. que seria um quadro de autismo que Perfeito. poderia ser mais leve e ele se agrava. Perfeito. Quando é? nós vamos tratar o autismo, eu tenho falado sempre uma coisa. O básico bem feito. Uhum. As mães chegam, falam: nossa, quais são as terapias, quais são os melhores profissionais, quais são os melhores terapeutas. Eu falo: o básico bem feito. Uhum. Horário de acordar, horário de dormir. Sono desenvolve. É no sono que a gente repara memórias. E a gente descarta traumas. As pessoas falam assim: não a gente só forma memórias, né? Não, a gente não. descarta traumas. A gente tem que esquecer, traumas. né? É. Esquecer. O sono tem essa coisa de você fazer uma limpeza. Exatamente. Porque se você Restora. for lembrar de tudo que você vive o tempo todo, uhum. é impossível. Com 30 anos você tem um, aquele um filme, colapso. Aquele né? filme, divertidamente, eu acho ele maravilhoso. maravilhoso Se maravilhoso. as pessoas conseguirem olhar aquilo, do dois, é. pela lógica da neurociência, as memórias e as memórias mais fortes são realmente é, com relação à emoção. Exatamente. E aí você vê aquela. Todas aquelas emoções, a raiva, a felicidade, a tristeza, tudo junto e formando aquela bola diferente com várias cores. E é aquelas bolas menos necessárias que você vivenciou. Você não tem que lembrar exatamente o que você comeu há dois dias atrás ou três dias atrás. Não interessa, mano. Mas aquele jantar em família, do final do ano, cheio de emoção, você vai lembrar. Você vai lembrar na tua memória aí o, o jantar de final do ano da avó, com a. Com o refrigerante, com o frango, com aquela coisa toda. É o sensacional. o pudim que caiu no chão. O mesmo pudim <laughs> todos os anos, é isso. O cachorro um andando, O cachorro por debaixo, rabugento, cheio de empurro. Exatamente. Os carrapatos subindo na, na, na parede, a gente pegando vela para matar Exatamente. os carrapatos. Era é sensacional. É. Bom, então assim, é, telas são muito deletérias. Então, o básico bem feito começa com sono, uhum. com rotina. Criança precisa de rotina. Muita mãe fala: olha, meu filho não come, tem seletividade alimentar. Bom, o menino acorda às 10 da manhã, toma uma mamadeira. Qual a chance dele tomar o café da manhã? Zero. E, a gente, e a gente quebrou aquilo que estava tava falando da mesa, né? A mesa tá sendo rompida, o café da manhã é. já não está convívio. Que aquele é uma convívio. base de socialização é também, fazer as refeições é é, no, no lugar adequado, né? Eu vou imaginar que só eu estou falando isso. Não, começar, não, Assim mas como você, a gente está tá aqui. É pro... Não, pra te ouvir, mas olha só, é. a gente está aqui para te ouvir para aprender com você. Legal. Bom, e então a, a rotina, o sono, as telas. E aí a gente começa o tratamento. Eu acho que é até legal, acho que a gente é dá o basicão, a alimentação né? também. É o basicão, né? É. O autismo ele tem que ser tratado não como uma condição. Você tem que olhar o autista como uma criança uhum. e crianças têm as mesmas necessidades de todas as outras. Então tem que ir ao oftalmologista, tem que ir ao otorrino, tem que ir ao nutricionista, tem que ir ao gasto, tem que ir em tudo isso. Mas quando nós pensamos no autismo, que você falou da nutrição, nós temos muitas comorbidades. Nós temos o TDAH como uma comorbidade uhum. que quase 70% deles podem vir a ter em algum momento da Sim. vida. Nós temos transtorno opositor desafiador, esquizofrenia, transtorno de ansiedade, é, transtorno ob obsessivo compulsivo, entre vários outros transtornos. Mas não só essas questões psíquicas, mas nós também temos as coisas orgânicas. Então, é muito comum dentro do TEA nós termos doença do refluxo esofágico. Uhum. Refluxo. Aí aquele menininho de 3 anos chorando o dia inteiro, irritado. O médico está aumentando só a risperidona, uhum. mais risperidona, que dá e, má refluxo. Exato, <laughs> que resseca a mucosa antigo, inclusive. Exatamente. E aí ao invés de mandar para o gastro, uhum. tem muito, tem um estudo interessante que fala que um grupo de crianças não verbais com choro excessivo, com crises, comportamentos interferentes, sem uma causa aparente, foram investigar, quase 70% tinha doença do refluxo, refluxo. esofágico. Uhum. Ou seja, o troço está queimando o dia inteiro, é a criança rodando para lá e para cá e você ceda ele com mais medicamento, uhum. quando na verdade você deveria olhar, olhar ele como indivíduo. Uhum. Olha só que interessante. Tem muita criança não evoluindo, e aí você pergunta como está a noite? Ah, ela se mexe a noite toda, se mexe a noite toda. Um não monte dorme. de criança. Com a apneia obstrutiva, por uma adenoide grande, uma amígdala e não grande. não dorme bem. Exato. Uhum. Quando as pessoas falam assim, Thiago, o que, que de fato você faz? Eu falo, o básico, bem feito. Eu não invento nenhuma terapia milionária, uhum. eu uhum. Nem, não invento nada. Eu olho para o pai e pra mãe e falo o seguinte: vocês têm um filho autista, certo? Como é que vocês vão se blindar para que vocês não caiam em armadilhas e percam o tempo entendendo a neuroplasticidade? Vocês precisam se capacitar. Eu já começo isso. Se com você certeza. não estudar. Você não vai conseguir. A gente faça uma série de coisas, livros, cursos, o que tem para fazer? Olha, faça isso daqui, porque aqui vai te dar sustância para você Sem chegar. Entender por que, que você está agindo, né? Porque você vai chegar para a escola e a escola vai falar: nossa, mas ele não precisa de um apoio escolar. Aí você pode falar: não precisa por quê? O que, que você tem para argumentar que ele não precisa? Uhum. E o que nós percebemos são pais se apequenando diante a qualquer pessoa que fale qualquer coisa, então a escola fala não, olha, ele não precisa de acompanhante individualizado. Ah, tá Aí bom. Aí o pai, e a mãe fala assim, não, ele disse que não é, precisa. O terapeuta escola, que fala, que não ele não precisa mais fazer isso. Tá Exatamente. bom. Agora fala não, olha, é meu direito. Uhum. E se você não fizer uma inclusão escolar e aqui eu nem sou dessas pessoas que ficam esticando. Uhum. Não, assim, é, não é para brigar. Não. não. Mas às vezes apenas notificar não resolve. Uhum. Quer ver? Você pode ver outdoor propaganda folheto não use o celular quando tá, está dirigindo não use o celular quando está dirigindo agora vamos, vamos dizer que vai ter centenas de milhares de câmeras espalhadas para todos os lugares e começa a chegar a notinha a multa multa Exatamente. multa multa multa, multa. Uhum. às vezes a gente vai ter que Passar não apenas por isso. notificar às vezes a gente vai ter que processar uma ou duas vezes uhum. para que sugere uma educação Maior. naquelas pessoas que não sabem que deveria ou que não querem fazer aquilo que é de ser feito. É o é que isso. tem que ser feito. É né? Exato. Você está falando dessa coisa do sono, você está falando dessa coisa é, da diminuição de telas é, e do básico, né? Se você uhum. tem um refluxo, se você tem uma, um quadro alérgico. Uhum. É o básico para tudo, né? Para tudo. Quando você vai ver, é para o autismo, é para o bipolar, é para a depressão. O sono, foi isso que você falou, é, é um momento de grande atividade cerebral. Não Sim. é um momento de descanso, Descanso o corpo. Sim. Mas o cérebro está num movimento absurdo descartando coisas que não interessam, é, é, pegando aquele conhecimento que interessa e repaginando ele, arquivando ele. Então, assim, as pessoas acham que o sono o sono reparador. É o maior remédio que tem. Não há dúvida. E os problemas de sono no autista eles estão de 40% a 80%. Uhum. Eu poderia dizer que 100%. Quase todas as crianças. Eu sempre vou falar crianças porque eu sou pediatra. Sim, né? sim, claro. Quase todos os indivíduos terão algum problema com o sono. Uhum. É mais dificuldade para adormecer, é mais despertares durante a noite e um tempo antecipado para o seu despertar. Existem muitas Isso explicações. Não. Existe uma questão chamada sensorial, transtorno do processamento uhum. sensorial. Sim. Tem criança que se incomoda com a costura da meia na pontinha do pé. Verdade. Com a costura da meia da cueca. Isso mesmo. Com a etiqueta do pijama. Aí o indivíduo tem três anos e meio, é não verbal e está acordando a noite toda porque está sendo incomodado com a costurinha da meia. Uhum. A etiquetinha. Exato. A Ou então ele amanhece é sem a, a roupa e a mãe Exato. briga porque ele tirou a tirou roupa a durante exatamente. a noite. Uhum. Exatamente. Aí a gente tem crianças que têm mais dificuldade das pistas sociais. Vamos dizer que nós estamos aqui agora na minha casa, eu começo bocejar, eu começo... Uhum. Vocês entenderam que vocês têm que ir embora e que vocês sim, têm que dormir, sim. sim. Né? O autista, ele tem essa dificuldade. O que a gente fala da teoria da mente, né? da compreensão do outro. O que significa? O que, que esse contexto tem aqui? A questão de previsibilidade, eu vou flutuar sempre nos assuntos, mas uhum. fica tranquilo. A sabe. questão de previsibilidade no autista ela é muito importante. As pessoas falam assim: "Olha, autista tem dificuldade em andar de bicicleta". Tem. Mas eles perguntam por quê? Eu falo: "Olha, por uma série de coisas eu já chego na questão do sono. Ele tem dificuldade porque ele tem menos equilíbrio". É verdade. Uhum. Os transtornos, a apraxia, Global, a praxia motor é gigante no autismo, ele tem é, menor equilíbrio, entre tantas outras coisas. Mas sabe o que ele falha muito e as pessoas não olham? Na previsibilidade. Entendi Quando nós estamos tá andando de bicicleta, vocês concordam que nós temos que pedalar. Uhum. Uhum. Nós temos que desviar. Mas vocês já pararam para pensar como é frear a bicicleta? Se você apenas fala freia, e eu freio de uma vez, o que que acontece? Você capota cai. e cai. E se eu freio menos? Você vai bater. Uhum. Você concorda que tem que ter um raciocínio entre. rápido, um cálculo diminu... extraordinário, menor, mais. e a direção também falar. De carro. E agora, como é que funciona a marcha no uhum. carro manual? É a mesma coisa, você tem que ter o time certinho. Por que, que muitos autistas não dirigem carro? Eu falo, nossa, mas é só você girar para um lado e para o outro, não, não? Você tem que ter antecipação do que aquilo do que pode vai acontecer acontecer, da velocidade, a redução da velocidade. E aí a gente volta para o sono. Então muitas crianças não dormem porque eles não têm essa antecipação, essa previsibilidade. Eu tive um autista, já maior, uhum. adolescente, que não dormiu até os sete anos, tá? Nossa. E ele problemas de sono, vários despertares, aí você fica imaginando. No quanto ele deixou de evoluir por conta disso. eu falei, por que, que você não conseguia dormir? O que, que você me conta? Porque eu adoro atender pacientes uhum. maiores, porque você aprende muito. O médico, que sabe, eu vi paciente, ele aprende tanto, com tanto, certeza. tanto. No início da minha jornada, eu aprendia mais com as mães do que com os próprios colegas médicos. E aí ele falou: tio, eu não sabia que eu tinha que fechar o olho. Ah. Maldade, né? É. Assim, é. a gente fala, poxa, se não fosse. Triste, Isso não tá no livro. Não é, é. como... Isso não vai Exato. estar em nenhum livro. Em nenhum livro. E aí ele vai lá e fala: porque eu não sabia que eu tinha que fechar o olho. E aí eu Ou chego que com... ele tinha que, que escurecer a luz Exato. aquela coisa da higiene, do sono básico. E às vezes, quando meu filho desperta, é, eu tive problemas de sono, né? Dos três aos quatro anos de idade, meu filho acordava mais ou menos às duas da manhã e ficava até às quatro da manhã. Uhum. Basicamente, todos os dias durante um ano. Você Imagina que pra rotina de uma família e era eu que ficava é. com ele, é puxado, é. E, e aí eu tento, sabe, ele era não verbal ainda, ele não conseguia se comunicar muito bem. Eu não sabia que, que aí que tava coloca o olhinho pra cá e faz isso pra lá. Faz medicação, essência, faz. você faz até o sinal da cruz com pra certeza, ver o que que reza. reza, mas todo dia rezava é. no pezinho. Tomara que durma bem hoje, filho, uhum. que você tenha uma noite de descanso e tudo mais, né? E depois ele foi melhorando com algumas medidas e tudo mais. Mas, ainda com 4, e 5 anos, ele eventualmente tinha despertares. Eu falava assim: filho, você tem que fechar o olhinho para dormir. Você sabe que você tem que fechar o olhinho, né? Ele, tá, pai, eu vou fechar. Porque eu aprendi justamente uhum. com aquele uhum, adolescente. Com aquele. Exato. falou olha, se você acordar de madrugadinha. Fecha o olhinho que o soninho volta, volta né? Volta, isso Então, mesmo. o autista ele tem muitas dificuldades e o sono, com certeza, de concatenar é uma delas. Isso, né? Sim. Pra gente é uma coisa automática. Sim. pra ele não, Sim. né? É Já, como você se você sempre tivesse foi que didático dizer. assim. Eu ou, ou não. A, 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 o viver com com Noah te trouxe isso. Talvez o didático seja uma forma simples de falar. Uhum. E a forma simples de falar é por conta da minha origem. tá? Uhum. É, eu sou uma pessoa que cresceu de uma mãe não alfabetizada, ou pouco alfabetizada, pai caminhoneiro. Eu era garçom antes de ser uhum. médico, eu trabalho desde os 10 anos vendendo tudo que vocês possam imaginar na, na rua. É uma soma de coisas e, graças a de Deus, eu entro na medicina. E eu sempre trabalhei na medicina, sempre trabalhei na faculdade. Então, eu não tenho uma outra forma de falar. Eu não sou um bom academicista. Eu sou um excelente clínico uhum. que sabe resolver problemas, porque desde uhum. sempre soube resolver, resolver problemas. Eu sou TDAH, uhum. e isso para mim sempre foi muito claro. Eu sou a mão só de pensar <laughs> nas dificuldades que eu tive na minha infância, escolares, entre tantas e tantas outras coisas. Então, o TDAH, ele não é criativo ou bom com a mente privilegiada. Não, ele teve que resolver problema desde quando ele tinha 5, 6 anos de idade, porque ninguém entendia teve da que forma dar o que jeito ele pensava. Dele, né? Então, essa forma simplista é justamente porque eu sou de origem simples. Eu falo com as pessoas que eu já vivenciei uhum. aquela mesa com a Coca-Cola, com frango velho, com frango pequeno, uhum. desculpa. Uma <laughs> ladonha feia, com o cachorro ali, com o carrapato andando na, na parede, parede e a gente queimando com vela. Foi assim que uhum. eu cresci, entendeu? Então, é. isso faz parte da minha mas história. Mas eu acho que tem um detalhe também. Eu concordo que a origem pode ter favorecido, mas eu acho que tem uma coisa que é generosidade com é. conhecimento. Amém. Que eu acho que ou se tem ou não se tem. Concordo. Né? A gente vê assim, eu acho que isso favoreceu a... a a visão que você teve da sua origem, né? Você uhum, tem orgulho é. dessa dessa origem porque foi ela que te mudou. Te trouxe muito conhecimento, Não, te, moldou, muita ajuda, é. te Te deu essa coisa de seja o que acontecer a gente vai resolver, Sim. a gente vai dar um jeito, a gente vai buscar o um resultado, seja sofrendo, suando. É, chorando, mas a Sim. gente vai dar o resultado. Agora, você poderia ter entrado no, no meio acadêmico e ali se tomado de uma vaidade absurda uhum. e começar... Porque tem colegas né, que Sim. começam a falar mediquês achando que a é, arrogância pode lhes garantir respeito. Sim. Eu sou contra. Eu Não. acho que o respeito vem é, de você compartilhar um conhecimento de uma maneira tão fácil que o seu paciente olhe para você e fale exatamente assim agora eu entendi ou então Sim. que ele fale assim está oh, falando isso mas comigo aconteceu isso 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 o menino que por que você não dormia Exato. porque eu não sabia que tinha que fechar o olho não, se né? a gente se comunicar de uma forma que o outro não possa entender de que que adianta todo o conhecimento não né? adianta de nada né? quando eu faço palestra tem uma frase que às vezes eu falo na verdade são duas tem que patentear essas frases, inclusive. <laughs> é, o autismo não é o problema, né? Uhum. E sim a desinformação, porque é justamente isso. Se a gente leva informação, a gente flexibiliza conhecimento, a gente pode dar diagnóstico precoce. Uhum. E a segunda é, sejam fontes inesgotáveis de conhecimento. Mas assim, fonte que... A fonte, ela doa. As é, pessoas a fonte, bebem dessa fonte. exatamente, então, a fonte não é, é para te reter, suprir, é, é que nem o rio, mundo bebe o rio água. não bebe da sua água, mas não. ele dá água para todo é, mundo, exato. né? Exato, então eu sempre falo, exatamente seja essa isso. fonte inesgotável inesgotável e leve essa informação, uhum. né? Continuamos? Continuamos, continuamos? claro tá. que continuamos. É, tava, não, eu tava pensando aqui, vocês estavam falando, né, dessa questão do autismo, desinformação e tudo mais... E, e aí, quando eu falei o autismo é um problema e sem assim, a desinformação, eu até pensei numa, num estudo muito interessante. na uhum. cabeça de hiperativo. Tá falando uma coisa para você. Uma coisa, outra, né? eu já é, já tava ali. as derivações. É, as derivações. Te compreendo Aham. totalmente. E aí, eu falei, cara, eu preciso falar Puxa, isso. É, tem um estudo muito interessante publicado no Jama que ele fala da precocidade e a estabilidade de diagnóstico de crianças autistas. Então, avaliaram ali um grupo de crianças que recebeu o diagnóstico muito precoce. E, e esse diagnóstico se manteve, ou seja, uhum. a estabilidade dele. Eu tô falando isso porque a gente precisa quebrar alguns mitos. A gente fala, fala os mitos aí. Um deles é os que o um diagnóstico de autismo pode ser só depois dos 3, 4, 5 anos isso de é idade. Isso é super importante, porque Exato. eu vejo o pessoal ficar esperando. É, porque tinha uma, uma coisa dos pediatras, é, num tempo anterior. Eu digo assim, lá para década de 80, 90, sim. que era assim: não vamos esperar o desenvolvimento esperar, se completar. É, exato, e aí exato. se perde não tá um te tempo. envolvendo desenvolvendo, não é? Não, vamos tá, esperar, tá normal, tá na vamos fase. aguardar. Você está é. comparando um filho com outro. É, Falava exato. muito isso para a mãe sim. e a mãe voltava: não, tem que esperar. Ah. né? É, fala disso, dessa, é. dessa identificação precoce. né? É, exato. O que, que a gente pode alertar né, para o é. nosso público? Primeiro, que não existe diagnóstico mínimo para o autismo, tá? Eu lembro de um caso chamado... Esse caso é muito que que bom. O que você Eu chamou posso... de mínimo? É... Não existe tempo mínimo. Tá, tá. Tempo Não... mínimo para fazer é... o diagnóstico. Você tá. pode fazer o diagnóstico com um mês de tá idade. Tá bom, ok. É... Eu atendi uma vez uma menina. Eu vou contar alguns casos pode, aqui. Pode, por favor. Eu atendi uma vez uma menina de três meses e 29 dias. Pai autista, irmão autista. Neném precisava ficar ali balançando o tempo todo. Tinha hiperfoco na cor vermelha com três meses e 29 dias. Não olhava um segundo no, contato, no, no, no nos olhos do pai e da mãe, só aceitava o colo da mãe, tinha que amamentar em um local específico da casa. Puta, tem alguma coisa estranha. Ah, mas Era tem Era me... é. Tem três meses e 29 dias. Uhum. Faz um diagnóstico e inicia as intervenções. Eu tive um paciente que é a Marina Kozer, a mãe me permite falar, tá? Sim. A Marina Koser, ela tinha seis meses e 29 dias a primeira vez que ela passou comigo. Ela tinha passado por 14 pediatras antes de passar comigo. Você concorda, mais dois é. Você concorda que existe uma dor? Mais de dois por mês. Você concorda que existe uma dor? Passar em 14 pediatra, as óbvio, pessoas óbvio. estão surtando. um desespero. E era uma criança que chorava da hora que acordava à hora que dormia. Uhum. A criança não olhava, tinha vários comportamentos. E na primeira consulta, a gente já falou da Marina ali com a família. Desculpa, do autismo ali com a família. E a Marina é o que a gente chama de autista mais severo. Uhum. Ela tem até uma face é, dismórfica uhum. associada uma, uma Ao síndrome, grau uma máximo, síndrome. É, e aí a gente até tá fazendo investigação, entre outras coisas, e passava consulta após consulta, a Marina não evoluía, porque era muito difícil o uhum. nível dela. E eu falava, meu Deus, essa menina não vai conseguir, não vai conseguir, não vai conseguir. Chegou na consulta de um aninho, eu olhava ela falou tá igual não tá melhorando e a mãe tá melhorando tá melhorando a mãe tinha uma sensação é, uma melhor. percepção de melhor um ano e três meses alguma melhora um ano e seis meses alguma coisa perto de dois anos eu falei opa tá começou a aparecer uhum. tá melhorando tá com dois anos e quatro meses a criança já se comunicando sem falar uma palavra uhum. nenhuma palavra não verbal mas se comunicando algumas coisinhas pega aqui os faz objetos isso, não uhum. sei o que tá legal na consulta de dois anos e dez meses, ela já estava falando mais de 200 palavras. Uhum. Por que, que eu estou falando isso? Porque eu já atendi muitos pacientes sindrômicos com sete, oito, nove anos, que são pacientes que não existem. É, uhum. assim, é, é duro falar isso, mas são não funcionais. São pacientes que... Não conseguem comer sozinhos, são pacientes que não conseguem se limpar sozinho. Uhum. São pacientes que não funcionam. Isso uhum. é muito duro de falar, mas essa é a forma. Sim, sim. Eu fico pensando quantos desses poderiam ser a Marina Marinacosa. Entendi. Aquela e, coisa uhum. de você investindo, Ex investindo. Muito investindo ele, ele leva muito mais. O cérebro leva muito mais tempo para coordenar Exato. toda aquele, aquela informação que você está colocando, sim. todo aquele investimento, até ele fazer o que eu digo é a. As conexões, Sim. né? E aquilo se manifestar. Então é como se fosse um investimento de é, médio e longo prazo exato. que muita gente desiste porque Perfeito. não vê o retorno. Por isso que eu falo assim, tá com nove meses, tá com seis meses, tá com doze meses, não espera não. No máximo, se a gente errar, a gente erra por uma coisa que está fazendo bem pra criança. É. Porque o tratamento da criança não é injeção na testa. É terapia, é estímulo, é arrumar rotina, é arrumar sono. Aquilo que, na verdade, qualquer criança se beneficiaria. Só que a, o benefício de uma Para criança Para quem que tem autismo, é um divisor de águas. Um ano e uma criança que começa com três, é absurdo. Uhum. 90% do cérebro, do tamanho, da massa encefálica, estará pronta ao segundo ano de vida. Uhum. Se, Olha o tamanho disso. De então, janela de oportunidade é, que você é tem exato. naquele período ali. Então, nós temos que começar a falar de diagnóstico verdadeiramente precoce. Então, não existe idade mínima para ele ser, ser realizado. Tá? Não, e foi o que você falou. Eu acho que quando não existe. É, Estimular uma criança, uhum. vamos supor, você deu um diagnóstico que não se configurou depois. Uhum. Essa, essa criança ganhou estimulação, uhum. neuroplasticidade, ela ganhou uma série de coisas que, no mínimo, você contribuiu para aquela criança ter maior desenvoltura. Quando nós falamos de crianças, é, o que de fato é uma criança, o que de fato é um filho, né? Uhum. A formação de um ser requer uma forja. Tão grande, com tanto esforço, e para mim só me vem a lei da semeadura. Exatamente. Se você não semear na infância, você não vai colher um bom adolescente, um bom adulto. Mas o inverso é verdadeiro: se você semear muito bem aqui, você vai colher uma criança, um adolescente, uma pessoa de verdade. Exatamente. Muitas vezes os pais me falam assim. Ai, o que meu filho autista vai ser? Qual vai ser o futuro dele? Qual a perspectiva do futuro dele? Eu falo, depende. Você está tratando o autista apenas como autista? Ou você está formando. Um, um ser homem. humano. Exatamente. Você está é. formando uma mulher. Quais são os valores embutidos? Quais são as crenças? Quais são as, as práticas que você faz? E às vezes não é só falar, não. Uhum. Às vezes é vivenciar. Eu não preciso falar para o meu filho que não se bate mulher. Só não bato na minha esposa, Exatamente. é só falar com doçura, com carinho, com respeito. Dar o exemplo, né? Exato. Eu não preciso falar pro meu filho que ele não precisa bater no coleguinha. É só eu não bater nele. Essa questão de bater, né? Enfim, outra vez a gente mudando de assunto aqui. Uhum. Mas é que eu acho tão importante porque assim, se você me ver batendo nele, uhum. você vai se estranhar. Nossa, que coisa horrorosa, não sei o quê, não sei das quantas. Se você me vê batendo numa mulher, se você me vê batendo em outro, tipo tudo é ruim, tudo é estranho. Uhum. se o teu filho bate no coleguinha, você se escandaliza. Mas aí você bate nessa criança e tá tudo bem, tá tudo normal. É, eu acho que a gente tem que refletir a respeito. É, de E punição. eu acho que tem uma coisa é, que de, eu acho que isso é muito dos últimos 20 anos o filho hoje é muito pouco, tem muito pouco contato com os pais sim há uma terceirização, da educação, não tô falando da educação de escola sim, sim. educação de, tudo. de casa eu, eu costumo dizer assim a escola, ela vai dar informação educativa sim. mas educação tem um ônus que é de quem decidiu ter filho sim. né, então essa coisa assim eu vejo isso, né é, qualquer, a maioria das pessoas de classe média ou classe alta, tem babá o tempo inteiro, sim. não tem um dia de folga da babá exato vai vai para um hotel fazenda a babá tá lá aí não tô dizendo que Sim. ok leva a babá de repente os pais querem Sim. dormir sozinhos. É. mas durante o dia você vai para o hotel fazenda aí Sim. fica uh, os adultos bebendo não sei o que da piscina e a babá com as o crianças todo, na, na área de recreação exatamente exato. essa questão de babá ela é muito interessante ou da cuidadora enfim uhum. porque eu quero aqui gerar um desconforto nas pessoas de classe média alta e na classe média média média, média uhum. alta né é, cuidado, mas cuidado mesmo. Eu acho essas pessoas que cuidam, que servem a gente, sensacionais, são uhum. pessoas do bem. Mas você investe tanto em tanta porcaria uhum. e às vezes não investe numa boa pessoa uma pra boa cuidar cuidadora. dos seus filhos. Exatamente. Exatamente. Nós, nós temos uma pessoa que nos ajuda, né? Uhum. É a Tia Ju. A Tia Ju ela era funcionária pública, concursada. Uhum. Alinhamento de valores iguais, conhece de história, conhece de arte, conhece uhum. de cultura, conhece de literatura. Quanto custa o seu salário, Ju? É tanto. Eu quero você. Uhum. E eu vejo muitas famílias podendo ter Exatamente. uma pessoa uhum. como a tia Ju que preferem, por exemplo, a tia que cuida da casa, cuida da louça e que deixa a criança nas telas o Exatamente. dia inteiro. Exatamente. E vai não estar est... tudo em paz. É, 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 é. Exato. Eu não estou dizendo aquela família que não pode. Eu não estou dizendo que essas pessoas é, é, são subemprego, muito pelo contrário, eu acabei de mostrar o contrário. Eu acho que a gente tem que começar a dar o devido valor para quem cuida não, mas da, da educação mais o valor, Por exemplo, você já pegou uma pronta, né, já com uhum. uma formação. Eu tive pacientes que eu consegui botar isso na cabeça e que fizeram o contrário, fizeram, tinham né, as cuidadoras, e aí, selecionou das cuidadoras aquelas que tinham vontade de estudar, sim, né? aquelas o feeling. E começou a investir. Mas investir mesmo. Sim. Assim, você quer estudar? Vai estudar. Você quer fazer pedagogia? Quero. Quer fazer não sei o que lá? Quer, quer aprender a dirigir? Sim. Quero. Quer dizer, investiu em pessoas que eram referência para seus sim, filhos. Sim. Né? Sobre terceirizar, voltando para o autismo, é muito legal. TDAH, que a gente vai viajando aqui, A gente vai entrar todo controlado <laughs> é verdade, aqui vai a, gente, volta. a gente já falou aqui a de gente criação a gente já falou é, Que desespero Eu tô com um sério problema aqui, Thiago Olha só, Tiago nós estamos com sério problema aqui A gente aqui. não deixa nem o Alex falar Não, só, não, não, um Alex. não, nós temos sério problema Que a gente só tá chamando TDAH é. Daqui um dia a gente vai ser chamado, mas é instintivo A é. gente não a vê gente isso roda, roda, antes A gente roda, roda, roda A gente fala, gente, esse cara é TDAH Essa mulher é TDAH Então a gente vai tentar ser mais democrático Legal Legal. Pra que as pessoas também não fiquem achando que todo mundo é TDAH, uhum, é verdade. Isso é, é importante. Também dizer... é uma outra coisa que tá é. na moda, Exato. né? Exato. Uh, eu. É que assim, como eles vão assistir o nosso episódio, eu uhum. vou tirar a palavra moda, mas eu entendo o que você quis dizer uhum. que você, você. É que eu tenho que co co corrigir aqui uhum. um negocinho. É. Porque essa questão de falar, ah, isso aqui é moda, não sei o quê, não sei das contas dá a sensação que essas pessoas não, não são TDAH. Uhum. É. E não é uma moda. O que acontece é que assim... Não, não é moda mesmo. É, <laughs> nunca teve a quantidade de diagnóstico por inabilidade das pessoas é. que cuidavam de pessoas. E por inabilidade das pessoas também terem recursos Exato. de informação Exato. e poder desconfiar e buscar Exato. uma ajuda. Mas que existe um um, um, movimento. Não, eu um acho movimento legal que de um pessoas movimento. que também querem se aproveitar disso sim para tirar não proveito sei se de aproveitar. alguma coisa. Eu não falaria isso, não. Eu acho que existem muitas pessoas que... É, é, Acabam lendo, lendo várias coisas e começam é. a se identificar Achar com tudo. E é. se identificar. Mas... Tem que ter muito cuidado. É porque, eu... porque eu... o diagnóstico eu acho que é ainda algo muito importante. Sim. E se quando... O profissional, tipo um Tiago, como você, como uhum. eu, que tem uma preocupação. Mas hoje em dia, às vezes, a gente fica só numa desculpa. Fez isso, ah, então sim. você é. Não, mas tem a maioria é. que chega, fez uma listinha. assim não, sim, e, não e, e sou. E não a minha não é maior assim. preocupação hoje com o diagnóstico, com o TDAH, hoje. É a questão da própria faculdade de medicina. Sim. Uhum. Eu, porque as pessoas estão fazendo... o Ah, não, eu tenho que estudar uma prova. Ah, então eu vou lá e vou fazer o uso Mas aí não medicação. é o diagnóstico. Aí é o uso indevido Exatamente. de medicações. Então as pessoas às vezes estão se utilizando da, da, é, do termo... Mas aí é um autodiagnóstico. É, para tirar proveitos, entendeu? Isso é que é a né? é. é minha grande preocupação é. hoje. Não, mas vou, aí é autodiagnóstico. Mas eu vou dar um pouco de razão para uhum. Alex, porque é, pela pela forma que nós vivemos hoje no imediatismo, uhum, pelas facilidades, é. tá todo mundo buscando um doping, seja qual seja, tá? E é mais fácil você justificar o doping com um transtorno, porque sim, aí eu tô. Sim. E, e se você for parar para pensar o que é o TDAH? o TDAH é a pessoa dispersa, a pessoa desatenta, a pessoa que tem ali uma dificuldade de concentração, Pense isso aquilo. Coisas. Bom, coloca alguém Pra dormir mal, acordar mal, comer mal. Mas aí ficar que o dia tá, inteiro. Thiago. Isso é. não é TDAH. Não, mas aí eu vou isso chegar lá. Isso é quadros que simulam o Exato. TDAH e aí você não pode fazer o diagnóstico. Eu Exato. brinco que é o primário, tem o primário e tem o secundário. É exatamente o que Foi o que, eu te que você falou: excesso de tela, se mimetiza é, comportamentos autistas. Sim. Só que aí você né? pega este adolescente de uhum. 30 anos, porque a gente vai chamar de adolescente, sim, né? Sim. Esse adolescente de 30 anos que. E a, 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 a Ana falou assim não vamos entrar em polêmica, não vamos falar nada não, vamos tomar cuidado. não, pelo Depois não, não vai dar nenhum corte, mas se não, quiser cortar não, este não. adolescente de 30 anos que não sai da casa dos pais, que continua vivendo essa vida medíocre que não arruma um filho, não arruma esposa tá namorando a mesma mulher há 7 anos e que fala que tá tudo bem, tá namorando 7 anos como se já não tivesse degustado desse corpo tempo suficiente para saber se ele é bom se ou quer, não se quer ou não quer Exato. se dá se <laughs> não dá match. Exato. É. e aí este indivíduo jovem que começa a ser improdutivo e começa a justificar as suas misérias e aí ele começa a culpabilizar todo mundo, todo mundo, todo mundo Sim. e ele prova esse troço e dá uma sensação boa. Nossa, me senti melhor. É, mas se você acordar cedo, tiver foco, disciplina, treino, também você vai conseguir. Só que o que acontece? O TDAH não é diferente do autismo. Ele compartilha de uma genética. Parecidíssimo. Uhum. O TDAH é genético. E pra ser TDAH, é isso que eu falei. Quando eu falo da minha infância, minhas mãos soam. Uhum. Uma infância sofrida. Uma infância com dificuldade escolar, dislexia, transtorno de processamento sensorial. Por eu ser pai de uma criança autista, eu quase que confirmo esse meu diagnóstico, porque pais de crianças autistas quase sempre têm algum transtorno. Uhum. Ou o próprio... De origem genética também. Exato, é, é. porque são, são, são interfaces. São par muito parecidos, comum. exatamente. Então, assim, existe sim um volume muito grande de pessoas. Fazendo esse autodiagnóstico, uhum. buscando um doping, para que possa ser mais produtivo em detrimento de mais esforço. Com então, certeza. É, eu concordo. Eu só tirei a palavra modinha, mas. É. É, não, mas, pra... mas eu concordo com isso, mas assim, não acho que isso seja um movimento dos médicos. Dois médicos. Uh -uh. Eu é, acho uh -uh. que é um é movimento, geral, como você falou, de pessoas imaturas que querem. É... Como é que se diz? Resultados proveito. imediatos. Sim. Resultados imediatos. É, imediatismo. imediatismo. É. Então, você, aí você vai ver a história daquela pessoa. Não tem nada não. do TDAH Conflicto lá atrás. HPP, então. né? Eu digo que a é. história é patológica Não tem. Não existe essa história. Não histórico. existe Só isso. Até isso. Agora. Às é. vezes, não existe. Às né? vezes é. eu confronto alguns TDAH, porque eles começam a falar, falar. Eu, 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 eu guardo muito meu diagnóstico. é Porque como você... É, falou, é assumido e tudo mais, assim, pra gente ficar meio confortável aqui, né? Pra gente falar, estamos todos no mesmo transtorno. Uh -huh. é, mas eu, uh -huh. eu às vezes eu guardo, porque se uma pessoa fala, ah, então, você você é igual Ana, igual o Alex, igual o Thiago. Hum. Então, o CTDH é bom. É bom. Mas não, não, é, é, é bom isso, porque não. já sofreu tanto. você é. chega pra um ponto aqui. que você vai arrumando saídas. Sim. Sim. Você tem que estudar muito tempo, mais. Eu acho que você tem que estudar muito tempo com o tempo. Com modela. Você imagina uma Ana, Beatriz no Sim. início. É, quando a, minhas a gente pega as redações. As redações eram zeradas, ela é. tinha vermelho. A gente não consegue escrever <laughs> eu... dentro do E ainda, coitada. Eu, pelo menos, vim de pais como os seus, assim, né? Motorista, mãe que foi empregada doméstica. Mas a Ana sofria, porque lá em casa, assim, meu se Meu pai eu de português, é professor de português, de, de ah. línguas. Ele corrigia minha redação, ele ficava ah. barbarizado. A tia ele que era um pouco mais pedagógico, Do tipo espinha. assim, ah, mas não, mas a ideia tá tão bonitinha, meu pai, mas tá tudo errado. <laughs> a ideia, ela não vai fazer redação oral. Quem olha agora, <laughs> aí eu falar igual na, na, na nipipa, é. né? quem olha agora vê, vê os louros. Não, eu para escrever o eu, eu tinha um pavor porque sim. eu achava que eu ia ser julgadíssima sim. e aí quando eu comecei a escrever eu fazia refazia fazia refazia ah, Aí descobri a minha primeira é, revisora de livro que é uma pessoa que eu adoro até hoje ela hoje Você não falou, trabalha minha... mais é... não não. Não, foi a Miriam, não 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 revisora mesmo ah, mesmo de de editora e ela me ligou a primeira vez que ela foi revisão. Ela falou assim: fique tranquila, que eu sei até onde você erra, porque eu tenho um filho assim. Ah, então, bonitinha. escreva do seu jeito. Que eu arrumo Eugênia, aqui. Uhum. que eu arrumo aqui, porque o mais importante é, é a sua é ideia. Legal. A sua maneira de, de transmitir é perfeita. Eu não tenho isso. Faz do jeito que você quiser, que eu arrumo aqui. Olha só, Cara, quando bacana. eu botei isso, eu falei assim: não dá pra aumentar o percentual da, dá, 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 da, da revisora, <laughs> revisora. Eu que quero dá. fazer. Eu quero. Não, a revisora ganha por mês. Não, não dá pra ter um percentual. Que bacana. Porque eu achava que De... ela era uma coautora. Que diferença. Entendeu? O que é uma pessoa é. que tem empatia com a dificuldade? Quando, você não, quando ela sabe, me liberou ele... pra eu Entendi. ser exatamente, falar como eu queria, e falou: fique tranquila. E ela ainda botava assim, ela mexia na estrutura, é, ela falou, nem pontua faz do teu jeito, que eu, que eu pontuo, arrumo. eu não sei, que eu arrumo. Quando voltava, ela botava... Quero o contato um... dela, por favor. <laughs> ela já se aposentou. É, aí ela fazia um colchete, botava assim, se você me permite, numa educação, aquela que coisa linda, é. se você me permite, eu aqui fiz um... Um jeitinho, mas se você não gostar, a gente arruma outro jeito. Que, eu ligava pra ela e falei, tá tão lindo. É, Nem é parece verdadeiro. meu. E você tá ali, tá trabalhando o quê? A sua autoestima? Com ela certeza. tá colocando, ela tá respeitando você, da forma. E uma coisa que vocês estavam falando agora, eu peguei assim, veio aquele insight em relação ao Tiago. Porque eu acho que eu entrei na vida da Ana, né? E a Ana, assim, porque eu comecei, eu me formei e na faculdade que eu fui descobrir o que possivelmente eu tinha porque eu não sabia e, e aí eu comecei a querer buscar na vida uma forma de falar para pais porque aí logo que eu me formei eu fui trabalhar em escola e eu comecei a ver o processo interno dentro de uma escola ah ele é preguiçoso ah o fulano é isso e eu via muito essa esse adolescente essa criança muito parecida comigo e aí eu falei assim cara eu quero me especializar para falar para pais e educadores. E aí foi nessa que a gente se encontrou, Caramba. em palestras e tal. É, e eu vejo, assim, que veio esse insight quando vocês estavam agora, e eu, eu trouxe para falar de você, Tiago, que deve ser muito bom um pai chegar, mesmo com a dificuldade de aprender, saber sobre esse diagnóstico, e ele entender sobre, sobre isso como uma pessoa que sabe o lugar dele como pai... E como médico. Sim. né? Isso deve ser muito bom. Agora, tem uma coisa maravilhosa no TDAH, assim, tem muito sofrimento. Na infância tinha muito sofrimento. Quando a professora falava ditado, eu tinha um ataque Nossa, de pânico. A é uma tortura. Eu tinha ataque de pânico. Era eu me tortura. lembro que fazia assim. Os cinco primeiros minutos eu não ouvia. E depois, quando eu pegava uma frase, a mulher já estava lá na frente. Era um horror, Sim. era um desespero, era uma, era uma, coisa, uma sensação né? de você estar numa corrida que você começa a atrasar. Ela falava a primeira vez e depois vinha não, a segunda para repetir. Não, não é sé... estava. Olha, eu nem sei como eu passei por aquela situação. Não sei como eu sobrevivi, porque era, era desesperador. É... Mas tem uma coisa interessante: que a gente é... começa a ter um medo das coisas, um medo muito grande. Mas aí a gente fala assim, não tem jeito. A gente vai ter que dar um jeito nisso aqui. Sim. Então a gente vai vendo táticas, Criando. por isso eu acho que a criatividade nos Sim. favorece, de fazer juiz aquilo. Então, quando a, a professora era dia de ditado, eu já tinha que, tipo assim, não podia ter ninguém falando comigo. Eu, eu ficava olhando para cada mulher para fazer leitura de era horrível. De lábio, entendeu? A gente, a, o FDH, <laughs> ele assim, ele consegue, mas ele consegue sempre na raspinha. É. No último segundo Mas a gente assim, mergulha. Quarto, segundo ali tempo. Mas a, a gente, gente vai mergulha. Fazendo assim, gente fala, não vou conseguir, não vou conseguir. É. Quando no final, eu não sei se as pessoas têm misericórdia da gente. Falam, não, esse guri é bom. Ele é bem ele intencionado. É isso, isso ele é esforçado. Muito. Ele é esforçado. Eu tive muitos professores. Deixa... Não vamos segurar ele, não. Vamos, eu tive vamos... muitos professores. E que... quando a gente entra na faculdade? Porque na escola já existia assim. A, hoje a gente vai ter, na quarta-feira, toda a quarta tem uma prova. Uhum. Então você sabe assim, ah, tem mais uma tem semana. Pra pegar. Eu não dormia. Exatamente. <laughs> Só que quando você entra na faculdade e você não tem esse diagnóstico, eu não entendi o porquê que, quando acabava aquela semana de prova na faculdade, eu caía doente. Sim. Porque um era burnout, torturante, é? gente. É um burnout. Sabe, às fazer três provas num dia. Alex, você falou um negócio que eu fiquei pensando aqui a respeito de como é essa questão de ser pai de autista, vivenciar Médico, esse processo, hein? enfim. É, e às vezes a gente pensa na nossa ignorância que o autista tem que fazer as coisas da forma que a gente quer, da maneira que nós desejamos, para afagar os nossos egos, afinal das contas eu quero que meu filho me abrace, me beije, me cheira. E eu fiquei pensando justamente em nós três aqui, de como é importante a gente entender o indivíduo, né? Uhum. O meu filho, ele muitas vezes quando eu chego em casa, ele tá ali lendo. Ele tem hiperfoco em livro. Ele lê facilmente uns 200 livros por ano. Por ano. Livros Olha. bons, tá? Ele já tá lendo, tipo, livro de leitura intermediária. É, a gente, ele tá lendo Narnia agora. Então, assim... E o menino tem 7 uhum. anos e meio. Hiperfoco, hiperlexia desde pequenininho e tudo mais. Quando eu chego em casa e ele tá lendo um livro, ele... Eu falo, oi, filho. Tudo bem, cheguei. E ele, oi, pai. E ele continua lendo Sim, o livro. Sim, ele tá ali. E aí, isso é tão interessante... Que muitas pessoas falam, mas ele não me ama, ele não tem empatia por mim. É que se a gente for pensar na lógica, e é tão bom você entender o autismo, porque depois tudo faz sentido. Se eu tô fazendo algo que eu gosto, qual é o sentido de eu parar para fazer algo que agrada o outro? Isso, Isso é a etiqueta social. Contal. Exatamente. Nós conversamos com bom dia, boa tarde, porque é o natural, é o, é o comum. Mas se a gente fosse parar para pensar, não tem muita funcionalidade, em muitas coisas. Então não confunda a falta de educação, educação com o jeito né? de Exato. ser do autismo. Porque conhecendo o meu filho, é até arriscado falar isso, mas eu tenho quase certeza que ele morreria literalmente por mim, uhum. pela sua literalidade, pela sua intensidade, mesmo sem nunca ou basicamente nunca ter falado, falado espontaneamente isso. Eu te amo. Uhum. A primeira vez que meu filho fala Eu te amo, após eu falar para ele foi quando ele tinha três anos e oito meses. Foi o primeiro Eu te amo, três uhum. anos e oito meses eu falar filho, durante três anos e oito meses todas as noites eu falei Filho eu te amo, fazia ali a oração, nós uhum. dormíamos eu dormia com ele, dormia com quando ele despertava. E até hoje eu falo Eu te amo, eu também pai, eu também pai. Eu parando para pensar eu talvez eu nunca escutei ele. De forma primária, uhum. sendo o primeiro a falar a eu falar. te amo. Mas mesmo assim eu não duvido desse ni... amor. Mas de forma nenhuma. Uhum. Então, quando a gente entende o autismo, a gente começa a entender como funciona a cabeça das pessoas. Exatamente. E isso para muitas coisas, tá? Quando a gente pega o autista ali que tá brincando, sei lá, com um carrinho, com a rodinha, com aquela, aquela forma meio estereotipada, empilhando blocos uhum. e tudo mais, você fica Repetindo. pensando. Repetindo. Por que, que ele brinca assim? Ah, porque é o jeito que ele gosta de brincar? Não, é porque o autista não sabe que aquele carrinho é igual o carro da garagem e o carro da garagem ele anda, ele vai para frente, ele vai para trás, ele coloca as pessoas e tudo mais. E por que, que eu tô falando isso? Porque quando você começar a pensar com a cabeça do autista, você começa a melhorar o tratamento. Porque qual que é o único movimento que um carrinho faz? As rodinhas, ou seja, eu tenho é um simples. objeto que roda as rodinhas, então ele vai lá e roda as rodinhas. Ah, então ele ele não entende que aquele carrinho é o mesmo. É o que mesmo. Lá fora. E aí, por que, que eu estou falando isso? Se o seu filho, quando você chega e é ao final de uma viagem, como eu estou hoje aqui no Rio de Janeiro, e ele não te abraça, você pode dar pequenos promptes, pequenas dicas, uhum. ao invés de gerar insatisfações. Uhum. Nossa, você não me abraça. Nossa, um mundo vitimista, né? Uhum. Nossa, você nem ama o papai. A coisa é dramática. Nossa, mas eu toda <laughs> passei o um dia, passei todo um dia fora. fora. Exatamente. Quando você fala assim, olha, o pai chegou, hein? Uhum. E eu gosto de um abraço quando eu chego. Muda tudo. É como se você fizesse um pequeno script. Exato. E aí, uhum. afetivamente, ele cumpre. E aí a gente volta pro nível 1 um de suporte. Uhum. Esse é o nível 1 um de suporte. Você concorda que para todas as outras pessoas, se eu tô aqui, um pai chegou, uma mãe chegou, um avô chegou... O normal é a criança ir lá, parar, e falar. Dar um beijo, exatamente. oi, vou, tudo bem, vou, benção, vou. Eu, eu, bença, esqueci, já já tentei bença. <laughs> assim, ah, <minha risos> eternidade. Mas olha, um dia ele vai falar bença. Vai, né? vai. espera. Ele já fala É que mim. nem aquela pacientinha que você falou. Exato. Né? Um dia vai falar. É. Pode escrever pra isso. Pra minha mãe, ele já tá conseguindo falar. Falei, como minha mãe ele vê uma vez, ela, minha mãe mora em outro estado, né? ele vê por telefone, a cada uhum. 10, 15 dias, aí ele sabe que é o um ritual. Então exatamente. é meio que ritualístico mas para os quando... outros eu já desisti de pedir para ele chamar eu de senhor e pedir benção para mim antes de dormir que eu falei <laughs> mas interessante isso né é, eles a gente tá o tempo todo investindo e plantando uhum. né quando vai ser a coleta quando vai ser o resultado a gente não sabe sim mas a gente tem que continuar investindo sabe uma coisa que é muito legal autistas têm uma memória privilegiada no. e essa tem memória mesmo. ela é muito estática ela é muito presente, ou seja, o que literal. nós fizemos hoje, isso, é literal. eles vão lembrar. Eu já conversei com tantos autistas que eram de maior nível de comprometimento, que agora têm uma vida de qualidade, enfim, eles falam, eu me lembro do que eu fazia quando eu tinha três anos, eu me lembro do que eu fazia quando eu tinha quatro anos, eu lembro o cheiro das coisas que eu vivia com meu pai. Isso é verdade. E isso me dá um aquecimento no coração, porque falo. Eu sou um pai do cara. Você tá montando memórias, e eu né? Falo, e esse guri vai lembrar de Exatamente. mim. Exatamente. E aí a gente tem umas conversas. E É importante ter conversas boas com o seu filho. Eu falo com meu filho de casamento. Ele uhum. tem sete anos. Eu uhum. falo com meu filho. Eu falo assim, filho, você sabe que eu vou ficar senil? Uhum. Você sabe que eu vou ficar fraco? Você sabe que eu vou precisar de você, uhum. né? E as pessoas não dão valor para essas coisas. Depois o menino não te dá o devido valor. Mas... Nem o cuidado. Exato. Quando você Dentro fica velho. o que ele pode fazer Exato. é importante que ele faça. Mas, tal como nós temos a responsabilidade com eles, uhum. se nós criarmos bem os nossos filhos. Eles terão eles responsabilidade conosco. Ter essa responsabilidade. Exatamente. E aí eu fico com a cara: ele vai lembrar de tudo. E ainda eu dou colo pra ele, porque a minha esposa já não aguenta mais Sim, colo, né? Eu o um de um, um, meu sogro tem 2,2 metros e dois de altura. Uhum. Eu tenho 84. É um bezerro desse É <laughs> um barato. Mas é muito bom pensar uhum. dessa maneira. Então, estudem o autismo. Aprendam sobre o autismo, porque é, Você facilita. falou uma coisa que é você tentar ver o mundo pela ótica uhum. deles. Eu tenho um paciente, eu te falei que ele fez o diagnóstico 52 anos. Eu fiquei uhum. chocada. Ele rodou o mundo e ninguém. Fizeram assim: a, a, a psicose que estava acoplada, a, a estranheza e nada. E aí, quando eu falei, falei com a mãe, a mãe dele já é uma senhora idosa, reuniu os irmãos. Ele... E aí, eu olhei e falei: Olha, vou explicar uma coisa. Ele vê o mundo assim, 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 assim. Achei tão bonito que os irmãos falaram. Nossa, é por isso que ele faz isso. Nossa, é por isso que não sei o quê. Foi, foi um, uma catarse ali de Sim. caminhando de fio. E a mãe, no final, falei, a senhora quer falar? Ela olhou para mim e chorou. Eu sabia que tinha uma coisa diferente, que não era o que falava. Mas hum. eu não sabia, doutora. Me perdoa. Eu falei, não, ninguém está lhe cobrando nada, ninguém sabia, a gente vai fazer daqui para frente. Sim. E aí ela foi entendendo por que ele fazia as coisas, e aí eu falei, olha, tá vendo como a gente tem que dar o limite, porque senão ele come o que ele quiser, sempre a mesma coisa. Sim. E aí fui falando isso, né? Sim. E ela começou a intervir de uma maneira mais consciente, tipo assim, Sim. eu tenho que fazer o script para o meu filho ainda hoje, Sim. né? E é tão legal, porque assim... É, toda vez que me ligavam ele tem uma infraestrutura muito boa me ligavam tipo assim ele hoje está agitado ele hoje está grosseiro ele hoje está não sei o que lá eu antes de tudo falava assim querido tudo bem tudo bom o que, que tá vendo por aí me disseram que o teu reinado foi invadido e tá tá, tá. eu entrava um pouco nessa coisa uhum. ele falava tudo eu falei e você falou não, mas ela não sabe? Eu Exato. falei, não, ela não sabe. Hum. Aí eu falava, gente, aconteceu isso, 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 aconteceu. Então, vamos fazer assim, porque ele interpretou de outra maneira, Sim. ponto. E não é ficar mais remoendo isso, eu já expliquei para ele. Sim. Acabava. Aí ele me ligava um dia depois, o que, que você fez? Aí eu falei, por quê? Não, você botou algum pó aqui nessa água que tá sim. todo mundo diferente, tá todo mundo alinhado. O diagnóstico liberta muita família. Exatamente. É. Eu tenho muito... Eu gosto de contar casos. Casos Vamos a gente lá. Muito, né? Eu tenho dois casos interessantes sobre essa questão de diagnóstico. O primeiro era um psiquiatra, um psiquiatra inclusive bem conhecido. E uhum. Eu tive o prazer de viajar lado a lado com ele no avião, meio que sem que combinar. Uhum. A gente sim, fez sim. um programa junto e foi super bacana. E eu falei: olha, você tem que ficar atento ao autismo. Tem muita gente agora que tá falando que é autista porque tá tendo um ou adulto, né? Sim. Um ou dois comportamentos, isso não é autismo. O autismo tem que estar tá desde a precocidade, tem que estar tá desde bebê, desde criança. Mesmo que seja de forma sutil. Exato. Mesmo que as demandas sociais não fossem grandes uhum. naquela época, mas essa criança ela tem ali de séries de dificuldades. Porque se esse indivíduo chega agora e fala para você, olha, eu não gosto muito de pessoas. Eu gosto de ficar na minha, eu gosto de ficar assistindo minha série. Bom, isso é porque você é chato, não é, tem nada a ver com hum, autismo. Exatamente. Tá? E aí eu fui falando para ele. Quando chegou um momento, ele falou, tá, mas explica mais. Eu falei, não, ó, o autista, ele vai tendo padrões repetitivos, ele vai tendo assim, assim. Ah, mas eu fazia isso. Uhum. E aí a gente foi conversando. Não, mas na minha época eu sabia o nome dos cento e tantos pokémons que existiam, o nome de todos, uhum. e falava só sobre isso e não sei o quê. Eu e falei, aquela tá, coisa de não sacar deixa é, social, né? É. E aí eu falei assim, tá, mas não, só saber do Pokémon é um hiperfoco. É. Não, eu ficava, aí falando de padrão re repetitivo, não, eu ficava batendo uma lata debaixo da mesa o dia inteiro, só naquela lata. É. E aí eu tive isso, e aí eu falei, tá, pera lá, só um pouquinho, você tá me assustando, vamos voltar. Hum, vamos, vamos, voltar, voltar vamos, vamos voltar, vamos voltar mais ainda. Aí a gente tava falando de um paciente Asperger, uhum. que ele é meio diferente, né? Eu falei, olha, não, mas o Asperger, ele, quando ele é pequeno, ele ao invés de falar 50 palavras aos 18, me aos 18 meses, ele fala 300, 400. Ele falou, não, era eu. Uhum. Eu com dois anos, a minha mãe uhum. falava que eu falava parecia de um professor com dois anos. Eu falei que com dois anos tem que falar de 50, 200. Então, o Asperger é isso, né? A criança tá ali com dois aninhos, ela tá falando 500 não, palavras. E fala... Perfeito per É um linguajar de adulto. Eu, é, tá? eu, eu, eu saquei um menino na minha sala de espera uma vez, que ele estava falando todas as capitais do mundo. Mas Exato. Eu, quando eu ouvi Katimandu. É, eu falei, não, Katimandu <laughs> ninguém conhece. Esquece. Eu falei, quem é essa criança Vai que tá na sala de espera? E aí eu falei, bom, realmente. Aí eu fui entrando na, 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 na infância, dificuldades escolares. Aí o guri, ele aprendeu a tocar oito instrumentos sem ninguém ensinar. Uhum. Lia 200 livros quando eu tinha 10 anos, aprendeu cinco ou seis idiomas. Super fala, autodidata, tudo, né? Tudo, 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 tudo. Só que aí, essa é a parte boa que todo uhum. mundo fala, né? Só que ele tem irmão. E ele tem irmã, e ele tem pai e tem mãe. E agora você imagina o irmão do guri uhum. que aprende sozinho falar tudo. cinco, seis línguas. Que aprende a trocar todos os instrumentos. Que é o melhor em tudo no que ele faz. faz. Não sabia jogar bola. Sim. Nunca andou de bicicleta. Não anda de carro. Uhum. E é totalmente dependente da esposa por um monte de coisa. Você concorda que há aí um nível de estresse, de ansiedade, de inveja, de tudo que possa imaginar óbvio, do irmão? Óbvio. O irmão dele não falava com ele há anos. E ele começou a chorar porque ele falou assim, é com, com, os, com os olhos, com lágrimas nos olhos, né? falar agora eu consigo levar alguma coisa pro meu irmão, porque não era apenas porque eu era ruim, ou porque eu era isso, ou porque era aquilo, era porque eu, eu era diferente. Uhum. E aquilo dali seria um meio pra ele conseguir falar: Irmão, não é que você era incapaz. É que eu tinha um transtorno. Uhum. Não era que você era ruim. É que eu tinha um transtorno. E comparado a ele. O irmão parecia ser muito pequeno. Exatamente. Uhum. Então, olha só como um diagnóstico ajuda. Uma vez eu atendi, me aquella... ajuda muito. Mas tenho... Fala nisso, qual a diferença do Asperger? Ótimo. Porque as pessoas falam é, muito, eu ia né? Ótimo. Que hoje não tá nem dentro do do transtorno. do, do TEA, né? É, ele tá separado. É. A gente tem que dá para contextualizar um pouquinho, né? Dá, claro. Já. Bom, é Asperger né, ele vem de Hans Asperger, que é um pediatra austríaco, uhum. que vivia na Alemanha. Só que está um nome muito associado ao nazismo. Ao nazismo né? exatamente. Não Sim. se usa nem mais Exato. o termo Asperger. Exato. Em função é. disso. É. E aí o que acontece? É, ele, ele, Um livro, de Schaeffer, As Crianças de Asperger, de 2018, faz uma série de associações que ele estava, inclusive, é, escolhendo, fazendo a seleção das crianças não educáveis, dos ineducáveis, uhum. para a morte. Além de experimentos e tudo mais. Mas não é essa a maior motivação que fez a Asperger deixar de ser Asperger, tá? Uhum. Bom, os anos foram passando, Lorna Wings teve acesso aos documentos de Asperger, difundiu e deu esse epônimo para ele. Só que o Asperger, assim como descrito em 44, era uma criança que tinha dificuldades sociais, uhum. dificuldades comportamentais, mas que falava Muito acima bem. da média. Acima da média, exatamente. Ou seja, ele tem todas as dificuldades do Mais autismo. Mas nenhuma dificuldade na, na alfabetização, comunicação. na comunicação. Só que depende do que é essa dificuldade na comunicação e socialização. Porque você concorda que falar de Timbada, sei lá o nome que você fala... Katimandu, do... capital do Nepal. serve <laughs> do, do que, serve... Não, do que hum. serve isso? Nada. Para que serve uhum. isso? Então, eu sei falar o nome de... Todas as capitais do mundo. O que, que serve isso? Então, depende do que é bom, né? E ele também tem dificuldade na teoria uhum. da mente, na prosódica, encontrar o timbre adequado de voz, na simbólica, Sim, ele fala, na fala muito como se fosse uma, um, um, um personagem de desenho exato. animado. É muito. Muito a retilíneo. Isso, tá? isso mesmo. Então, este é o Asperger. Só que o que acontece? O, o Asperger ele fazia parte dos transtornos de, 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 de transtorno de desenvolvimento, uhum. né? transtornos globais de desenvolvimento. Só que nós tínhamos leis que ajudavam os autistas e, e o Asperger estava ficando fora dessas leis. Porque ele não apresentava dificuldade Exato. de comunicação. E aí, colocaram todo mundo junto. Uhum. Desde 2013, eu, o Tiago, uhum. em minha opinião, não vale de absolutamente nada. Eu não acho que colocar todo mundo junto seja bom também. Uhum. Vou dizer por quê. Porque eu tenho aquele autista sindrômico, comprometido, cheio de dificuldades. Acho que a gente tinha colocado aqui. Três, ó, grau 3, é, grau 4, grau 2, 3. 2, 3. A gente tinha que colocar aqui. Entendi. Autista de alto funcionamento, de alta. Ok, esse é o seu diagnóstico legal. Mas eu acho que não vale as mesmas regras, não valem uhum. os mesmos direitos. Por quê? A partir do momento que todo mundo tem o mesmo direito, esse direito acaba. Hoje, as filas de pessoas especiais estão maiores do, do que, que as filas de pessoas típicas. Exatamente, exatamente. Você fala assim, nossa, tudo isso é preferencial. Aí exatamente. Você fala, ah, isso é bom? Isso é desastroso. Uhum. Porque aquele que vai entrar em crise, aquele que vai estar com dificuldade, está na mesma fila do que aquele que... Que não vai ter. Exato, essa, que não vai, tem vai. essa dificuldade. Exato. Uhum. Então, colocar todo mundo junto no também. No mesmo balaio. Não né? me parece sábio, mas isso é apenas a minha opinião. Não, eu entendi uhum. que você está falando. E acho e também. É porque existem então. graus de, de dificuldades e existem graus Sim. que não não. não... Não precisam. Exato. Né? Deixa eu botar mais a é. aqui. Não, não, é de, pode deixar o ar mais quentinho para a doutora que não, eu acho que ela mim tá com tá bom. Eu sem certeza. Eu certeza e não, certeza não corta não, deixa esse episódio aqui pra gente mostrar, não, sem não, sem cortes aqui eu... <laughs> Para <laughs> é. mim tá bom, Para você tá bom? Para você o... tá bom? Tá ótimo, tá maravilhoso. Tiago. Eu, às vezes, estou aqui no papel de, de trazer esse. Não, mas, assim, mas um deixa pouco do... só ele finalizar ah, o, o, o Asperd. Não, não é. o Asperger. Asperg. O Asperg. Então, não, é. qual então, é a definição Asperg... hoje? Qual é a, a melhor maneira da ele gente é denominar? Autista, autista nível 1. Tá. Ele é, o... okay. é que nós não é usamos o o ter... um. é, A gente não usa o termo leve, moderado e severo, que outrora era comumente uhum. utilizado. Nós utilizamos nível de suporte. Uhum. Ou precisa tá. de muito suporte. Então precisa ele está no support. nível 1. Ele é o nível 1. A gente fala de uma performance melhor. Eu, particularmente, Ana e Alex, não gosto muito de ficar nessa história de níveis, porque isso dá uma falsa sensação de que a gente está colocando essas pessoas em caixinhas. Concordo com é. você. E quando a gente pensa, por exemplo, no nível 3, eu percebo que muitas vezes, pelo fato de estar associado ao pior nível, uhum. o potencial daquele indivíduo pode ser desacreditado. Entendi o que você está falando. O nível 1 por ter a sensação de ser o melhor nível. É como se a gente deixasse para lá. banalizado. Não banalizado, e não tem assistência devida. banalizado. Vida. Não trata Entendeu? da forma que Exatamente, deveria. Exatamente, isso que eu tô falando. Mãe de nível 3, eu falo, olha, precisa arrumar a hora de acordar, a hora de dormir, precisa tirar as telas, a mãe no mês consulta do mês seguinte, fez tudinho. A mãe do nível 1 muitas vezes não faz. E o coitado do nível 2, ninguém fala dele. É o filho do meio. o do meio. Esqueceram do nível 2, É o filho do meio. É mais Exatamente. ou menos isso. Entendi. Você falar uma coisa importante. Então, nível Alex? vamos lá. É... Às vezes a gente tem muito essa, essa coisa de mitos né? Sim. em tudo. Sim. E aí eu queria trazer um pouquinho o assim, que a gente pode falar sobre mitos e verdades para a gente ajudar dentro desse... dentro desse cenário do espectro, para os né? pais né ah, a gente já escutou lá na faculdade quando estava ali na faculdade ah não pode dar farinha para criança com autismo ah não sei porque ótimo entendeu então, não assim, pode vacina não pode vacina uma não uma pode época, isso, foi um movimento é. bem europeu Sim. né aqui no Brasil graças a Deus ficou como pegou um pouco é, mas, mas pouco, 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 na Europa foi hum, muito forte, foi, foi muito forte. É, também teve aquela coisa de uma época que não, fa, tem que fazer suplementação, suplementação. De, D. de, não, de vitamina D, OK, mas tinha uma vez um menino apareceu no meu consultório evacuando gordura. Eu falei: esse menino do Manchanical, quem a mãe roubou da mãe? Não, não, Eu falei: não, tem alguma coisa. Protocolo aí... Sanitária, não, era tudo. uma overdose de ômega ah, 3, sim, mas assim, sim. sim. Era homem mesmo. 10, ah. 12 Caps, daquelas cápsulas casas, por, por, dia. por dia. O garoto, coitadinho, fe, fe, fedia. Caro, <laughs> cocô caro, esse. É. Você imagina o cocô? E eu falei, de mas ômega. quem disse isso? Ótimo. Então, assim, são essas coisas é. que tem gente que acha que é o glúten, tem gente que acha Perfeito. que é o. Ah, tem que tirar isso, é, tem que tirar aquilo. O que, que a gente tem de, de verdade Perfeito. ou de mais ah. cientificamente comprovado? Que é legal, o que que não tem não nada a ver. Legal. Bem lembrado é, isso, né? É. Bom, primeiro, vamos lá. Vacina, tá? Uhum. Andrew o Wakefield, em 98, publicou um estudo pequeniníssimo, com 12 crianças, inclusive. 12 crianças? 12, 12. imagina se esse... dá pra limpar bumbum <laughs> com exatamente, esse estudo. Exatamente, exatamente. É. Ainda vai Ainda vai, ainda fazer vai machucar, irritação. vai, vai, é. irritação. não dá. Que... Melhor não. E, e conseguiu publicar no The Lancet, olha só a caca, né? É, e aí, ele tinha ali um viés que uhum. de, de falava que a vacina tríplice viral é, poderia causar o autismo. Ele uhum. pegou crianças que já tinham autismo, publicou essa porcaria, ó, a taxa de vacinação do Reino Unido caiu de noventa e tantos por cento para o Reino de... Unido. Foi no Reino Unido que, é que Exato. pegou é. isso. Ele era mesmo. inglês, né? Ele teve que se retratar, perdeu a sua licença, uhum. e, enfim. Então, daí vem o mito. Tem um estudo grande, com acho que 95 mil lalá, tá talalá tá é, crianças, dinamarquês ou norueguês, não me recordo agora. É, que mostrou que o grupo A que vacinou ver. e o grupo B. Ou seja, um grupo de 12 e uhum. outro grupo de, de 15. De, de 95, 95 mil pessoas. Mil. Aí as pessoas falam: não, mas alumínio, não sei Isso. o que, não sei das quantas. Esse copo aqui é de quê? Alumínio. alumínio. A panela que nós comemos é de quê? Alumínio. alumínio. O que nós consumimos de alumínio apenas no desodorante, na pasta de dente, no que nós tocamos. Já era pra tá um todo dia, mundo. Em um dia tem mais alumínio, mercúrio, qualquer que seja o metal que você queira argumentar do que nós usamos em toda a vacinação da nossa vida inteira. Entendi. Ou seja, um dia tomando no seu copozinho de marca, uhum. tem mais alumínio do que todas as vacinas que você vão tomar. Então vamos parar com essa hipocrisia porque isso apenas leva à morte e desinformação. Porque eu sei o que é uma, uma desculpa, uma tuberculose, uma neurotuberculose. Uhum. As lesões em cérebro. Eu sei o que é meningite uhum. feia, lesão de meningite, paciente uhum. acamado. Então, assim, nós, Teve. você talvez tenha vivido. Você, eu não sei. Você parece ser uns dois anos mais novos mais novo que a doutora Ana. É. É, sarampo, matava? Sarampo, matava A criançada muito. chegava e no hospital triplice. três exatamente. dias, depois é. morria, uhum. não tinha o que fizesse. Exatamente. Eu já, eu já atendi criança com catapora, catapora é, feia. Aquela é pesada. pesada. Não, e, e dava muito alteração e cerebral. Mas meningite. Muito. É, então vacina resolveu o problema de uhum. muitas mortes, né? Então não há que se discutir sobre isso. Sobre não, a alimentação. Não, Não, não causa. Vacina não Me, tem é. nada a ver. Hoje, hoje, no dia tal, tal, de 2023, uhum. meio do ano aqui, que eu não sei exatamente quando vocês vão assistir, uhum. mas meio do ano Breve. de 2023 uhum. a gente não está, não tem nada a ver com isso, tá? Dietas, é não há robustez científica que justifique que a exclusão de algum alimento, principalmente caseína e glúten, uhum. faça com que melhore o, o comportamento. Leite do leite da... Só que ressalva, tá? É, eu acho a medicina integrativa muito importante, uhum. uma medicina integrativa bem feita. Uhum. De fato, olha lá. Autistas têm mais sensibilidade intestinal e alergia, intest... alergia alimentar. E o alimento que mais causa alergia alimentar é o leite. É o leite. E um uhum. dos que mais causa é o glúten. Uhum. Então, nós não temos documento que tira isso que faz... vai melhorar o comportamento, mas eu acho que com prudência, com uhum. sabedoria. Melhora melhor digestiva. Uhum. Para aqueles pacientes que têm sintomas sugestivos, deve ser investigado. Eu já atendi a atrocidade de um paciente chegar desnutrido, caquético, que eu cheguei e internei no hospital na mesma hora para tomar soro, porque ele lá basicamente tomava leite mais dois ou três alimentos com glúten, e aí a nutricionista Mandou falou tirar. não sei o que, não sei das quantas. Cara, essa criança ia sofrer com uma síndrome metabólica em dois ou três dias, ou seja. Este nutricionista ia matar essa criança autista. Sem saber o que significava a tal da uhum. seletividade Exato. alimentar. Outro dia eu atendi um médico, um paciente que passou com uma neurologista integrativa uhum. e tudo mais, paciente com tratamento desorganizado, o básico bem feito sem nenhuma lógica uhum. e a consulta de mais ou menos uma hora e meia foi só para falar de comida, cara, é neurologista, vamos uhum. falar de autismo tava preocupada em tirar o, o milho ela falou nossa doutor ele gosta tanto do milho e da pipoca eu falei deixa o inferno da pipoca ali uhum. fala para esse médico parar de pirar uhum. o suplemento tinha que ser na farmácia que ele indicou uhum. custava dois mil reais o suplemento então assim eu acho que bons profissionais que fazem coisas decentes vale a pena a gente avaliar vale a pena a gente olhar como eu falei o autista tem uhum. mais alergia sensibilidade então mas a resposta Crua, direta é não. Tirar glúten, tirar caseína. Pode melhorar o processo digestivo exato, da, do, mas da, da pessoa. Deve, não deve mas ser isso uma abordagem não uma para todos. Não vai fazer com que regrida Mo sintomas, modele ou modele do do e comportamento. Exato. Uhum. E como eu falei, tem que olhar esse indivíduo como todos. Vamos Sem o... radicalismo, Exato, sempre, né? exato. Então, vamos continuar pegando alguns mitos, mitos. assim, né? Uhum. Que autismo não tem empatia, não tem amor e não Mentira. tem afeto. A gente já acabou de quebrar esse. Uhum. Mães geladeira, né? É... Bettenheim, da década de 50 e 60. Falava é... muito isso. Falava muito disso, né? É... As pessoas detestam ele por conta disso. Ele morreu, né? Tirou sua vida continuando assumindo isso. E de fato, a gente precisa uhum. de uma base genética, principalmente Hunter na década de 70 e grandes estudos, 2004, 2014, nós temos um estudo com 2 milhões de pessoas. Nós temos um estudo de 2019 publicado no JAMA com 2 milhões de pessoas multicêntrico realizado em cinco países diferentes, que 97% dos autistas tinham uma base genética comum, Sim. ou seja, genético. Então essa mãe, ela pode literalmente não cuidar do seu filho, deixar ali o dia inteiro a mãe ser uma cracolenta uhum. que não tá fazendo nada e a criança não vai ser autista se ele não tiver a genética do autismo. Contudo, o Battenheim também não estava de todo errado. Se você não estimular uma criança, se você não tiver afetividade, e se você se não ele tiver, tiver nada. Se tiver a genética, uhum. a gente vai perceber que os sintomas irão piorar. Uhum. Mas o autismo, então, não é. Entendi por falta tá de estímulo. É o um gatilho. Exato, Uma tá mãe bom? que pouco estimula, como um pai também, que é, pouco a gente estimula. Coitado. É, coitada, porque eu acho que, mãe, que né? ficou muito pesado, como se. E durante um tempo eu recebi a gente falar assim: Então a minha mulher, por ser assim, mais, mais menos afetiva, criou meu filho, ficou dessa maneira. não, não, não E outra tem. coisa, quem não salva, existe. Quem né? salva autista é mãe. Tá? Exatamente. Na minha experiência, quem salva autista é mãe. É a mãe que se debruça depois de um dia inteiro de trabalho é para estudar, para fazer as é coisas. Verdade. É e a mãe. A é a mãe que não abandona o lar, enquanto muitos homens se acovardam. Se acovardam por qualquer coisa. Exatamente. E quando vem o autismo, piora. Casamento parece que é papel Acaba. higiênico. É, rasga se com facilidade por qualquer coisa. Olha, eu falo para os homens: ah, mas eu não estou feliz. Não me importa, você é homem. Você não tá pela felicidade, você uhum. tá pela responsabilidade de ser você macho. É sumido, de ser exatamente, homem. Exatamente, exatamente. Falta de respeito até quando? Até esse moleque tá bem, até essa mulher tá bem, até ela tá com a sanidade Pô, a vida mental toda. boa, né? Não. Ah, mas eu trabalho um muito. Não, não Todo existe mundo isso, trabalha, eu não. Né? Falar... Tá. A próxima a gente vai falar de casamento. É. Vocês vão deixar é. eu para falar vamos de lá, casamento. Mito, Ixi, mito. Vamos lá, mito, gostei disso. Eu adoro falar de casamento de família assim, <laughs> enfim. Mito, vamos lá, que mais? É... Vacina a gente quebrou, suplementação, ômegas, tá? É, ômega pode ajudar, principalmente, tem estudo que fala do TDAH, que ajuda no TDAH, como todas as suplementações, vitamina uhum, B12, uhum, vitamina D, B9, vitamina D, mas tudo com B9 o ácido fólico. Exato, uhum. equilíbrio, né? Exato, exato. É, a vitamina D tem um protocolo que, que nós tivemos recentemente aqui no Brasil, o nome de um médico que pegou, que ele usava altas doses Lembro. de vitamina uhum. D. Lembro. Inclusive, esse médico teve ali um tempo da sua licença, ou teve. Não sei se ele teve a licença é, suspensa por seis uhum. meses, entre outras coisas. Tá? Mas era alto mesmo. Exato, doses altas de vitamina D, <laughs> com intoxicação. Isso, eu, essas peguei, crianças, eu peguei pacientes pra tomar um susto assim exato então é mito também então vitamina D não trata uhum. vamos falar do que é verdade vamos o que trata o autismo vamos mais tá? verdades agora é, é. e aí a gente vai pegando aí o que tiver mais de medo que venha à cabeça de vocês o que trata o autismo uma ciência chamada ABA ABA isso e mesmo ABA é o escopo é o esqueleto é a base de tudo para o tratamento e da que imensa que significa maior parte ABA para os nossos ABA é análise do comportamento aplicada tá. uhum. então como funciona é difícil a gente falar ciência porque é uma coisa meio abstrata, uhum. mas se eu falar matemática, uhum. matemática com é ciência. Ah, entendi. E onde eu consigo aplicar matemática? Na engenharia, na uhum. economia, ou seja, aquela ciência eu aplico ela em outras coisas. A aba analisa o comportamento. A partir deste comportamento analisado, eu avalio o que tem em excesso uhum. ou o que está em falta, modelo, para uhum. que a gente possa corrigir. Vou dar um exemplo na prática, tá? Vamos imaginar que você, uma criança autista, esteja sempre com a perninha dobrada em W, tá. que é uma coisa muito comum, uhum. tá? O que, que eu tenho que ver? Ah, quantas vezes por dia ela senta em W, com quem ela senta em W, quantas... Deixa eu melhorar, deixa eu dar um exemplo mais difícil, que deu... esse é muito fácil. Eu vou pegar um caso tá. mais... Vamos pensar uma crise, pronto criança dia inteiro em crise olha doutor meu filho tem crise o tempo todo em crise hum, aquela coisa aquela agitação Sim, psicomotora, em crise mesmo chora chora terrível. grita ninguém pega. aí você fala assim como nós tratamos analisando o comportamento uhum. as perguntas começam a ser com quem ele entra em crise uhum. nossa com quem aí a gente vai avaliar pai e mãe ficam cinco horas cada um com a criança a criança tem duas crises com a mãe e dez crises com o pai uhum. tem alguma coisa aqui então primeiro a gente avalia este Entendi. comportamento. Na escola tem uma crise, ou seja, com 10 com o pai, duas com a mãe e uma, uma na, escola. na escola. O que exatamente o pai faz? Porque se eu falar: "Segura ele para ele parar de correr?" Tá, mas qual foi o desencadeador? Entendi. entendi. Qual então, foi o gatilho exato, daquilo pra gente exato, intervir exato. Na, na origem? E, e aí a gente vai trabalhando, né? Uhum. Vou, eu preciso, vou dizer que você não consiga executar coisas simples. Vamos dizer que você que adora ama. jujuba. Não, não. Segura tá. aí. Você adora jujuba. Uhum. Essa jujuba eu tô aqui me coçando pra não pegar essa ah, jujuba aqui, mas pode que tá coçar, toda hora pode olhando pra uma, Não, hum. não. olhando ah. essa. Então aqui, vamos dizer que você ainda não tá executando comandos. Eu quero que você me dê a caneta. Eu vou falar. E você não vai me dar, mas você ama jujuba. Ana, olha a jujuba. Uhum. A Ana já se empolgou. Me dá a caneta, Ana. Aí pode me dar a sua jujuba, Ana. Entendi. E aí, a partir daí, devolve a jujuba. Ah, é que mal. horror. Não pode comer a é, é. E aí, então a gente vai modelando o comportamento. Só que se você me deu isso daqui, você daqui a pouco tá pegando aquilo lá que eu pedi, fazendo aquilo outro, uhum. sentando. Agora nós vamos ficar sentado por... 30 segundos, uhum. Ana. Aí, Jujuba. Entendi. Amanhã nós vamos sentar por um minuto. Amanhã, por dois. É um dois, condicionamento por três, né? é, basicamente. positivo. É um treinamento. Uhum. É, as pessoas fazem uma associação, falam, nossa, mas isso daí acaba sendo um adestramento, não sei o quê. Vai falar pra mãe do autista de oito anos que não recebeu o tratamento, que tá passando cocô na parede, que não tem comportamento adequado, que não consegue sentar por nenhum minuto. Quem reclama, de aba. É, não são, tem noção não viveu aba é, de isso, verdade isso, isso. ou é uma militância uh -huh. que não vive então, as camadas de profundidade do autismo exatamente. que não está fazendo absolutamente nada para ajudar o autismo uh -huh. você atende na sua pai você palestra de forma gratuita você faz informação de forma gratuita essa militância que pouco ajuda às vezes eles até falam assim ah aba é ruim fala não meu filho fez aba durante quase cinco anos e é o que salvou o meu filho. Uhum. Ciência aba. Então ciência aba é o esqueleto. E porque eles precisam do script. Que, é, é literalmente isso. Tem que fazer isso. o treinamento. Se, se eles Exato. não têm, se eles têm dificuldade de ter essa percepção do que é adequado e não uhum. adequado, eu tenho que Exato. treinar isso com eles. É, é importante que as pessoas entendam isso. Exato. Não é um adestramento. Não. É um é, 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 é da fazer vida, da funcionalidade para essa criança, para que ele possa Exato. circular. Com muito mais desenvoltura. Aí, além do ABA. Ser menos rejeitado, ser menos exato. É, prejudicado. Exato. E além do ABA, nós temos as terapias focais. Uhum. Então, eu tenho uma dificuldade sensorial, nós vamos trabalhar com o terapeuta ocupacional, eu tenho uma dificuldade motora, nós vamos trabalhar com o fisioterapeuta ou com um profissional de educação física. Uhum. Eu tenho um transtorno motor de fala, uma dificuldade de fala. A gente vai trabalhar com o oh, um fonaldiólogo. Fonoaudió Ainda que quem ensina todos, boa parte dos pré-requisitos para falar é a aba, uhum. não é o fonoaudiólogo. É os fonoaudiólogos falam, nossa, calma fonoaudiólogo, você vai ter um papel fundamental, uhum. mas para coisas focais e específicas. Tem estudos que mostram, e aqui a gente conclui essa parte do tratamento, que o pior paciente aba, ele é significativamente melhor. melhor do que o paciente de terapia eclética. Uhum. Tem estudo que mostra que Paciente que fizer 40 horas de aba, e a gente pode ter a supervisão do fono, do teó, do psicólogo, de todo mundo envolvido, mas com esse AT, todo mundo numa mesma ótica, uhum. tá? Comparado com as mesmas horas do tratamento eclético. Ou seja, todo mundo trabalha, todo uhum. mundo trata essa criança, ela faz a terapia A, B, C, D, E, cada um com seu objetivo. Este daqui ganha 17 pontos de QI. Este ganha 4. Este daqui ganha 27% de linguagem expressiva. Esse ganha 1%. Um. Parece pouco, mas isso é 2.700 é vezes é diferença. Isso é muito. Então, se a gente tem esse tipo de estudo, porque calhas d'água a gente vai discutir sobre aquilo que é óbvio. Ah, mas eu sou autista nível 1. Um. Pra autista nível 1, um, a gente não faz aba mesmo. Uhum. A gente vai fazer TCC. Uhum. Então, terapia cognitivo-comportamental. Uhum. Vou Falar, Ana, seu cotovelo não tá legal uhum. aí. Você vai claro, claro. Porque se TCC funcionasse pro meu filho, quantas vezes eu já falei que é pra chamar a Ana de senhora e ele não chama? Exatamente. Isso é a TCC. TCC Sim. eu dou um prompt, eu dou uma dica, eu dou um... Mas não resolve. E a pessoa tem toda a capacidade de entender exatamente. o discernimento e de praticar, uhum. né? Perfeito, é, exatamente. perfeito. Bom, de verdade, está... É... Aba. ABA. Medicação. Uhum. Medicação é uma boa verdade que as pessoas têm muitos mitos. Você sabe o quanto medicação é importante. Uhum. Medicação salva paciente. Medicação não trata autismo. Mas porque não modela. É, sintomas. Exato. Porque não modela comportamento. Uhum. Eu posso te deixar paradinha. E não Sim. é esse o efeito Sim. da medicação. Uhum. Mas se eu não te der a jujuba para você me dar a caneta, não vai adiantar não. de absolutamente não. nada. Não. Então, medicação tem muita, tem muita gente que cria muitos mitos que isso. Ah, mas a prolactina. Falei, você já viu alguma criança com a mama grande? Não. Então para com essa folia de prolactina por conta da risperidona, tá? E eu vejo uma onda do canabidiol. As uhum. mesmas pessoas que falam tão mal da risperidona estão falando absurdamente bem do canabidiol. Uhum. Até hoje, nós não temos é, indicação formal do uso de canabidiol uhum. para autista. Tiago, quer dizer que você não usa? Não, eu uso off-label. Tem bons resultados? Alguns resultados alguns, bons, sim, outros não. Alguns outros não. Uhum. E isso faz parte do processo. Agora, eu não posso rasgar quase 30 anos de prescrição de risperidona, ritalina, aripiprazol, que são as medicações Exatamente. mais utilizadas, para agora, olha, vamos utilizar o da vez, porque uhum. é natural. Falei, onde que canabidiol é natural? Não tem nada de natural. É um fármaco que tem efeitos produzido, colaterais uhum. produzido com as mesmas questões químicas do que a risperidona, aripiprasol uhum. e outros fármacos, tá bom? O que mais? Não, eu achei isso interessante, você falar. É. Off-label não quer dizer que ele é contraindicado. Exato. Quer dizer é. que ainda não temos estudos suficientes. Funciona em alguns, não funciona em outros. Como médico, a gente faz o que a gente chama da medicina Exato. empírica. Exato. Funcionou, mãe? Tá melhor, a gente então, constata? Vamos ok. Você não tira. Agora, Exato. tem aquele que tá super bem com a resperidona, tá super bem com a alipipazol, tá super bem com a ritalina. Pra quê mexer? Exato. Aproveitando é. que eu lembrei de mais alguns mitos, tá? Vamos lá. Uhum. Câmera hiperbárica. Eu já escutei esse troço, eu já vi esse troço. Custa um absurdo. Coloca a criança dentro de uma câmera que tenha lá pressão. Uhum. Custa um absurdo, e sim, não serve pra nada, tá? Uhum. Então, por favor, cuidado. Deve servir pra chatear a criança. Ozonioterapia, né? tá? Uhum. Colocar. As pessoas falam assim: ah, ozonioterapia. Eu falei, vocês que esse pessoal manda vocês colocar um caninho no ânus para colocar um, um, um arzinho e tudo mais? Não, não sabia. Mas então, é assim, isso. pelo menos é. dá uma estudada. Ah, não, mas a gente coloca na orelha. Não, mas os médicos falam que o melhor jeito que tem é colocar o, o caninho no ânus da criança. Oh, pô, assim, não. só aí já começou tudo errado exatamente. pra mim, né? Não faz menor sentido. Então, ozonioterapia também a gente não tem. Olhos essenciais. Uhum. Agora eu vou me quebrar com o pessoal da Doterra. <laughs> É, vamos lá. Óleos essenciais é muito interessante. Todo bom cheiro gera bem-estar. Com certeza. Isso é um princípio básico. Se você sentir um cheiro fétido, potrífero, te dá náusea. Então a pergunta é: um óleo, um cheiro bom é agradável? Pra Lógico todo que vai mundo. ser. Uma casa ordenada é boa? É boa. Uhum. Às vezes a mãe tá lá gastando óleo essencial, mas não tá ordenando a casa. Entendi. Será que isso ali não gera Entendi. mais uhum. ansiedade? Então, Entendi. será que se deixar a casinha limpa não vai ser até melhor? É, óleo essencial ou, enfim, é, florais, enfim, o pessoal fala muito, pode dar efeitos positivos? Pode. Mas lembrar que o autista tem uma coisa chamada transtorno do processamento sensorial. Isso. O que é isso? A percepção de mundo, de tato, de opato, paladar, uhum. audição e visão é diferente. E às vezes, aquele óleo essencial, ele pode hiperestimular os sentidos e gerar pioras no comportamento. Então, tem Perfeito. evidências... Você está falando uma coisa que... É, eu, eu tenho um paciente e aí uma das cuidadoras começou a fazer um curso de óleo e tal, tal, tal. Ok, eu posso botar um olhinho de lavanda? Eu falei, pode. Pode. Sem problema nenhum. Exato. E aí, ele começou a acordar no meio da noite. Exato. Eu falei, então agora não pode. Exato. <laughs> mas assim, Exato. podia ser que, se ele não desse essa hipersensibilidade, eu ainda falei, não põe do lado, põe mais longe no quarto, né? Mas não deu. Se Exato. desse, eu era a primeira a dizer: Exato. olha, ele tá gostando. É, se você perguntar sempre, Thiago, mas e aí? Olha, eu usei, okay. minha esposa comprou, foi legal. Mas dizer como médico que eu vou indicar como médico. Eu entendi, que Eu tá não falando. posso. Aí, Aí as pessoas... vem a questão exato, empírica mesmo. Exato. Aí Funcionou. as pessoas falam o seguinte: ah, não, vocês são. Aí da... ah, já começa as piras, né? Mas vocês são da indústria farmacêutica e não sei o quê, não sei das contas. Eu vi uma reportagem essa semana: uhum. Terra nos últimos 5 milhões, 50 bilhões de faturamento e vai abrir uma empresa no Brasil. Fala assim: pera lá, gente também não vamos ser idiota colocar aqui um cabresco na cara uhum. e falar assim isso aqui é naturalzinho não não isso aqui é um comércio um comércio Sim. muito forte Sim. que trabalha e muito é muito caro mesmo. exato e é muito caro não é barato e eu tive olha uma essencial mãe... é muito caro e eu tive uma mãe recentemente uhum. eu atendo na minha na pai da minha cidade de forma voluntária lá né uhum. e aí eu atendi essa semana uma mãe que eu tinha atendido há três meses atrás essa semana uhum. há três meses atrás eu tinha passado a medicação para cria... mãe... criança, não. Eu tinha passado uma sertralina para mãe. A mãe chegou assim, já murcha, apagada, sem vida. Uhum. A mãe sem vida. Está tá? terminal Está mental. Está terminal. e normal? Sim. SUS. Como é que trata? Não sei o quê. A mãe fica o dia inteiro. Eu, eu tenho cursos, né, Ana? E uhum. aí eu falo assim: eu tenho, eu tenho alunos médicos, eu tenho uma mentoria só para médicos, pra médico. né? E aí eu tenho alguns cursos que são para mães, né? E aí eu falo pra eles que eu, falei, eu tenho uma sorte de eu ser eu, porque eu vejo essas mães menor condição social, eu falo, me dá teu e-mail. Aí eu dou todos os meus cursos uh -huh. e as minhas mães eu capacito. Isso, só que eu falo, claro. vocês não tem essa possibilidade. Mas eu vou fazer aqui até uma chamada. Eu tenho um curso gratuito, uh -huh. que é muito bom, uh -huh. tá? Então, depois, quem tiver uh -huh. Não, você no é uh -huh. final vai é, dar todos eu acho os que, seus eu recados. Acho que isso é legal, um, tem Com um curso certeza. gratuito. Mas voltando àquela uh -huh. mãe, e ela me falou o seguinte. Falei, não, é porque eu tava entre comprar o óleo essencial ou comprar minha sertralina. Falei, nossa, esse óleo essencial dava três caixas ou quatro Entendi. caixas de sertralina. E é isso, porque o pessoal, não, é muito bom, é muito bom, é muito bom. Dificilmente o óleo essencial vem sozinho. Quando uma mãe compra um óleo essencial, ela tá fazendo várias outras medidas associadas que você... ela tirou da cabeça uhum, dela ou é. de alguém que exato, não somos contra nisso, nada, mas exato. a gente tem que então o óleo essencial seguir é uma coisa... coisas exato. que já estão exato. muito comprovadas. Óleo né? essencial para mim é cereja de bolo, tá? Exatamente. Você não vai arrumar o sono se você continuar deixando seu filho tirar se você não desligar as telas é. se você é mais não fizer que o óleo a higiene Exato. do sono exatamente mas mais uma vez amigas que vendem óleos essenciais nós estamos falando nada que nós contra usamos. e veja bem é. não é bom para você ter um aroma interessante na sua casa claro que é bom Sim. agora daí a tratar não ter como nada. uma Só monoterapia para autismo não funciona não funciona né? mas pode funcionar para teu é, bem estar pode é, funcionar para muitas outras coisas que tem mais o que meu querido A gente pode falar você falou que gosta de casamento papo. você gosta e eu acho que assim... deixa eu falar da mãe então é, Então fala de mãe. da mãe exatamente é. era isso que eu ia pegar por quê? É... porque hoje são elas hoje, que hoje tomam... eu trabalhei numa fundação aqui no no Rio né por muito tempo depois eu fui para para área privada, para o meu consultório, mas trabalhei muito tempo. E trabalhei na época com, com abrigos, né? Suportes. E assim, uma das coisas que mais a gente percebe é que o adoecimento dessa família junto. Sim. E aí você falou assim: adoro falar de casamento, adoro falar. E, e aí eu queria que você trouxesse esse claro. papel dessa mãe, o lugar que ela ocupa. Não, e Sim. uma coisa, né? Porque quando nasce um filho é, com autismo, né? Existe inicialmente um luto. Não por aquele filho que nasceu, mas porque aquele filho não é aquele filho que era esperado. Eu acho isso fantástico, que a Ana Sim. fala. Então, assim, Sim. eu acho que começa a ser testado o casamento Sim. aí. Sim. Então, eu queria que você falasse sobre Bom, isso. Bom, primeiro as pessoas falam: Bom, nasce um filho autista, nasce uma mãe de autista. Não nasce. Não, leva um tempo. Porque o bebê típico, você gestou, você planejou, você esperou ele. E aí vem uma criança que não é aquela que você programou. Você tem um luto Exato. não do que nasceu, Exato. do que não nasceu. Exato. Né? E, e, e muitos sonhos são ceifados. E a depender da história, de fato, esse sonho não vai acontecer. A gente primeiro tem que pensar dessa forma. A mãe de autista sofre. A mãe de autista sofre porque ela não é acreditada pelo seu marido, uhum. ela não é acreditada pelo seu pai, pela sua mãe, pelos seus familiares. Pela escola, pelos médicos que acompanham essa mãe. A mãe de autista sofre, sofre muito. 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 Porque ela tem uma intuição de alguma coisa desde o início como diferente. Ela Sim, não denomina, mas, mas ela, ela sabe. sabe. Exatamente. E, e esse sofrimento, ele é solitário. Uhum. E Na maioria de, das vezes. E Na no meio das... de tudo isso, a gente olha nos olhos dela e fala: você tem que ser forte para tratar o seu filho. Exatamente. E isso é pesado. É, Não é raro. A gente ter uma criança que tenha sinais ali desde 12, 13, 14 meses. E a primeira vez que a mãe consegue buscar ajuda é com dois anos, dois anos e meio. E aí esse diagnóstico é a gente atrasado, já perdeu atrasado. um tempo Exato. precioso. Tem um estudo interessante que fala o seguinte: o estresse de uma mãe atípica é um estresse soldado de guerra. Só que as pessoas não entendem muito bem o que é guerra porque elas nunca viveram guerra. Mas imaginem vocês agora. Se um assaltante entrasse aqui e colocasse uma arma no meio na cara de vocês e fizesse um terror, isso uhum. é o estresse. Uhum. O quanto cortisol, o quanto adrenalina, o quanto trauma gera isso? Bom, esse é o estresse da mãe. Todo dia. Todo dia. <laughs> Acumulado numa, num tempo. Quando eu faço o diagnóstico e quando eu oriento até os médicos da minha equipe, da, da, do, das minhas mentorias, das minhas formações, eu falo pra eles. E se imaginem sentando do outro lado da cadeira. Quando você dá um diagnóstico para uma mãe, é como se você estivesse rasgando ela, a sua uhum. carne. E isso dói. Isso não é uma cicatriz que cura de um dia para outro. Então tenha muito cuidado, porque tem muito profissional que fala: olha, autista, 5% vai conseguir. Não tira a esperança. Eu vejo muitos profissionais tirando esperança todos os dias de paz. Então a gente precisa oferecer esperança. É, tem um é até perverso fazer muito, isso. Muito, né? muito. Tem uma notícia, eu não sei se eu vi em um portal de informação, e eu uhum. não, esse é o tipo de artigo que eu não leio, que era número de separações que nós tínhamos. Tá, a partir uhum. do nascimento do um filho autista. Se eu não me engano, atualmente, é, nós temos mais números de aberturas de divórcios uhum. hoje do que de casamento. Quando tem uma criança autista, esse número de separação aumenta. E muito. E aí é um peso uma criança é um peso que não é feito para um carregar seja uhum. literal e metaforicamente uma criança autista é muito pior essa mãe ela tem que parar de trabalhar para levar nas terapias Com ela certeza. tem que parar de fazer o que ela estava fazendo para estudar a hora de lazer não existe então assim a vida de mãe é difícil a vida de mãe de autista não é simples não é muito difícil é muito. e é difícil é, noto que as pessoas que não têm informação questionam ah você está paparicando sim. você parou de viver você sim. só vive em função Isso disso é o que é horrível não tem o que falar não fala sim, sim. Se você não pode ajudar não atrapalha sabia, né sabia que eu falo porque eu vivi o diagnóstico né esses comentários são ruins também é, acho tem coisas que dói sei lá eu lembro uma vez que eu estava com meu filho num parquinho e ele estava ali depois de um ano de tratamento já Esboçando a interação com os coleguinhas, só que os coleguinhas estavam muito acelerado uhum. por uma pessoa que estava uhum. engatinhando o seu desenvolvimento. E aí eu via que ele tentava se aproximar, não conseguia brincar. Aí a gente engole, meio que o choro Isso. e vai, eu vou ser o coleguinha dele Isso hoje. Mesmo. Eu fui o coleguinha muitas e muitas vezes. Isso dói, dói. Quando uma pessoa, um familiar próximo, fala alguma coisa que que não é legal, dói, dói. dói. Mas sabe? Uma das coisas que mais dói, eu acho que é a fase escolar. E aí eu falo como pai e como médico. Uhum. A mãe chega na escola e ela imaginou que a escola seria o caminho... O apoio. Que iria resolver tudo. Todo uhum. suporte. E aí já começa de forma errada. Ah, é autista, então não tem vaga. É. é autista, mas nós já temos dois nessa sala e não cabe mais um. Ah, mas ele tá usando fralda e aqui não entra. Eu escutei do diretor da nossa escola, de uma das escolas que eu passei, que assim, olha, eu tive criança aqui que com cinco anos não falava, falou depois. E uhum. você pensa, na teoria, é o mais alto escalão de formação daquele ambiente. É o diretor da escola ele está falando que é normal criança de 5 anos não, não falar. falar isso. Eu falo, isso é um desastre. Exatamente. Né? É um desserviço. É, é, um desserviço. É, o apocal... é um desserviço. É o apocalipse anunciado. Serviço educacional. Exato. E aí quando você vai pedir adaptação, não, não tem, tem adaptação. E o autista ele precisa de um com apoio certeza. individualizado. Se as pessoas entenderem o seguinte: se eu pego esse autistianzinho de dois aninhos, tratar ele muito bem, os estudos falam isso, com cinco anos, a imensa maior parte, lavamos a mão, esse moleque vai sozinho agora. Exatamente. Mas é isso, bem tratado dos dois aos cinco. Mas existem algumas variações, que tem que ir até os seis, às vezes começa um pouquinho antes, começa um pouquinho depois. Mas 80% a 90% dos autistas deveriam ter esta ordem natural. Essa e, pressa. É, exato é. E, e quando nós fomos na escola e eu falo porque isso eu já escutei muitas vezes a gente conversou com o diretor falou olha nosso filho precisa de tratamento ele falou assim eu vou é proteger o filho de vocês porque o que vocês estão fazendo é maldade com <laughs> seu filho porque esse tanto de terapia isso é aí vocês, tá vocês estão castigando o é isso que está fazendo ele atrasar uhum. para mim dói mas você imagina para minha esposa que tá abrindo mão da carreira, tá abrindo mão de tudo. Uhum. Tem que ouvir isso de um diretor. Quantas vezes, Ana e Alex, eu tive que fazer laudo falando, olha, este indivíduo ele é autista e ele não come. Vocês podem por gentileza permitir que ele mande comida da casa, porque a escola Proibia. não permitia comida que não fosse da escola fala se você vê um cachorro passando fome na rua você dá comida agora pro autista dentro da escola não pode por conta das regras da escola Exatamente. quantas e quantas vezes eu já ouvi relato de professor e mais uma vez professor é uma classe que está indo para uma guerra sem, sem arma armas e a imensa maior parte dos professores são pessoas incríveis mas hoje quantas e quantas vezes eu já peguei maus tratos de professor com pacientes autistas uhum. não foi uma nem duas vezes a escola que deveria ser o lugar de ensino é a mesma que está ligando a televisãozinha para a criança no maternal no berçário castrando intelectualmente essa criança isso. amarrando na cadeirinha uhum. com a televisãozinha para frente eu falo com quem vivencia isso todos os dias então tem algumas coisas que dói dói e uma mãe depois que recebe um diagnóstico Olha para todo esse passado recente do seu filho, falando: meu Deus, como estavam maltratando e como eu maltratei meu filho. É difícil, mas é o mundo sendo o mundo, né? Então, vida de mãe é, não é fácil. É difícil por, até ela montar essa rede de apoio que uhum. realmente está é, preocupada em fazer uma coisa melhor, Sim. porque assim a gente vive uma época que tá todo mundo tendo voz. Sim. Mas a gente não pode usar uma voz para desfazer coisas que estão dando certo. Sim. Né? A maior rede de apoio das mães autistas são outras mães autistas. Outras mães autistas. Eu acho que isso é meio que comum, né? Nós Ou então as mães das mães. Exato. As avós maternas. Eu percebo muito isso, essa é. essa essa essa, simila... essa e empatia. Que elas buscam, elas buscam também interagir as vozes maternas principalmente, não tô eximindo aqui as paternas, Sim. porque Sim. já vi isso acontecer. Sim. É, elas, quando se tomam de estudar para defender o neto, também são. É incrível. Incríveis. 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 Já vi isso acontecer. Sim. Quer, quer falar alguma coisa, Alex? Tiago, eu vou passar para Ana, que ela vai começar um momento pipinho. Ah. Mas você quer conversar perguntar eu queria alguma? perguntar alguma coisa? Uma então, uma por coisa. favor. Pergunte. E, antes de passar para esse momento, eu queria finalizar esse momento aqui fazendo uma. Uma pergunta a você. É assim. É, quando você foi convidado, Ana, pesquisa, olha, ela, né? A gente bota eu na pauta. Vocês. Ela stalkeia. <laughs> Só que assim, eu tava meio ausente realmente na sua escolha e eu fiquei fantástico, fantástico com, com o quanto você se dedica, quanto médico, quanto pai. E aí, assim, é, olhando também que aí eu passo a stalkear também. É, tem curso, tá escrevendo livro. Escreveu dois é, livros. Dois livros é pai, é, tá sempre pesquisando o que você espera daqui a um tempo para a gente avançar mais nessa área, quanto pai, quanto médico e quanto sociedade. Interessante essas perguntas abstratas, né? É, eu acho que nós recebemos dons e se eu recebi um dom e eu me apequenar diante aquilo que eu recebi, essa conta vai ser cobrada. Também. Então se eu tenho essa habilidade de me comunicar, de ir para frente, de manifestar e levar coisas boas é o que eu estou fazendo. É, na minha história eu jamais imaginei que eu estaria aqui estaria aqui com vocês hoje eu estou aqui né Eu nos meus sonhos eu jamais imaginei que seria médico. É verdade, é verdade é verdade. Eu jamais imaginei que eu teria a condição financeira que eu tenho, uhum. a esposa maravilhosa que eu tenho, as pessoas falam assim, o que, que você sonha? Eu falo, eu não sonho. Eu tenho metas. Eu, eu sou muito movido a metas. E essas metas, eu geralmente coloco elas como um objeto, trabalho o suficiente para conquistá-las. Uhum. Né? Mas os sonhos, eu acho que nem dos meus melhores sonhos eu teria recebido e é, imaginado onde eu estou. Então, eu agradeço a Deus, porque não é por mérito. Tem gente que está acordando às 5 da manhã e está trabalhando mais que eu e não chegou onde eu cheguei então é pela graça então pela graça ele eu dou né e continuo fazendo o meu papel onde nós vamos estar eu não consigo te dizer eu não consigo te dizer daqui a um ano deixa o hum. universo eu apenas te governar exato. porque te, até aqui ele te trouxe exato né? eu estou construindo uma base sólida às vezes as pessoas vão olhar e falam nossa é, isso dali tem alguma coisa eu falo nah, ele está indo muito rápido sempre haverá ruídos isso é natural mas eu olho para trás assim minha base está muito sólida então, eu estou confiante que a gente vai para lugares altos, mas é, sempre realmente levando a minha família, levando o meu filho, levando a nossa história como a base de tudo. Que lindo. É obrigado lindo mesmo. Mas eu acho que você vai muito alto vai. Muito Obrigado. É, e essa coisa de estoquear, no bom sentido, é. É, eu fico, mesmo, desde quando a gente foi o, o, o Pode de Pi, eu estou fazendo três. Fez três meses ontem, uhum. dia 30. 31. E nesse período, o nosso objetivo era isso: trazer pessoas que inspiram outras, porque eu acredito nisso. É... E quando eu te vi, eu falei assim: ele, ele tem a verdade. Né? Aí as pessoas, mas por que você está falando isso? Eu, eu sinto, observo e me boto sempre como espectadora. E quando eu falei hoje assim: quero aprender com você, aprendi muito. É, é. Te agradeço demais. É, é uma coisinha que a gente não falou que eu queria falar, que hum. eu acho que é importante irmãos de filhos autistas. Perfeito. Porque eu acho que tem uma hora é, que todo cuidado vai para esse filho e a gente sabe que vai e tem aquele em irmão que ele fica, Perfeito. né, é, até lado, ele entender, aí. né, e, e participar, é, ele fica como se tivesse sendo tirado dele Perfeito. uma atenção. Como é que é isso com teu outro filho que é o Mateu? Ótimo. É, é bom que a gente faz duas saideiras, né? É, a gente vai falar palavras bonitas no é. final duas vezes. É. Bom, primeiro, eu acho que a gente precisa falar dessa parte genética, que quando eu tenho um filho autista, existe primeiro uma chance do outro também ser uhum. autista. Essa chance... Pela tanto... mesma linha genética. É, é, exato. Essa chance ali, ela tá entre 10% a 30%, a depender da genética, uhum. enfim. Então, existe uma chance, por exemplo, do meu outro filho, o Matheus, ser autista. Uhum. Que a gente está tranquilo porque a gente já sabe o processo, a gente uhum. já sabe como funciona, a gente sabe é, para onde ir. Essa é a primeira questão. Tem um filme, vocês devem ter assistido, que é o Extraordinário que o é aquele Extraordinário. menino que usa o capacete. Uhum. Eu acho aquele filme fantástico, e Owen Wilson, né? É. Ouro. Porque ele mostra todas as Isso. faces. Isso. Ele mostra a da mãe, ele Sim. mostra do pai. Ele mostra da, da irmã. irmã. Ele mostra do amigo. Exatamente. Você lembra que ele mostra a face do amigo? E eu falo, caraca, e é tudo isso. Uhum. E às vezes tem dores silenciosas que a gente não consegue prever que podem gerar caos gigantes, né? Nós temos que ser pais. Nós temos que entender que nós vamos falhar. Uhum. E a gente tem que ter. e pedir misericórdia dos nossos filhos. Quando eles forem mais velhos, de falar, filho, eu fiz o melhor que eu podia uhum. com as ferramentas que eu tinha. Da mesma forma que eu tenho que olhar para os meus pais e entender que independente da forma que eles nos criaram, eles fizeram o melhor que eles tinham Sentado. com as ferramentas que eles tinham, né? Então, para você que é mãe, pai, tem um outro filho, é, não esqueça esse outro esse filho. Esse outro filho, né? É justo com o outro filho que vai ter um irmão especial? Não. Mas também não é justo com esse daqui? Não. Mas aí a pergunta é, o que nos faz tão especial uhum. que a gente não possa viver isso? Por que o Tiago não pode ser o pai do autista? Por que a Ana não uhum. poderia ser a mãe? Por que uhum. o Alex? Alex então, assim, ah, por que eu? A pergunta é, por que não? É. Agora, o que nós vamos fazer com isso é apenas a tua decisão. Não tem uma resposta perfeita para dar sobre esses outros irmãos. Eu acho. Mas que... eu acho tão interessante, é. assim, porque a informação... Eu também acho que é libertadora quando a gente dá informação acessível para crianças e quando a gente explica uhum. é, como funciona eles assumem um eles papel entendem. de cuidado é, mesmo sendo irmão. Uhum. Então a gente recebeu aqui um menino chamado Davi. Foi um episódio maravilhoso. Que o Davi uhum. ele tem 12 anos, mas tem a cabeça, eu acho que ele tem 80, uhum. assim de sabedoria. E o Davi ele tem um amigo que é Autista, do espectro autista, e ele se sente na obrigação uhum. de proteger. É, né? é ele, ele falando com carinho. Legal. eu falei, mas você sabe o que é isso? Ele sei, ele tem muita dificuldade de socialização, ele tem dificuldade na fala, ele tem que dificuldade. Preciso e ele tá sabia, ali proteger. ele tinha lido livro para poder ajudar. ajudar esse amigo. Então eu acredito muito Sim. que é, a produção de conteúdos é, mais é, vamos dizer assim: mais relativos ao cérebro, à saúde mental, numa linguagem que seja mais fácil para as crianças. A gente pode ter uma revolução. Sim. E o quanto a gente aprende com as pessoas atípicas, Exatamente. né? Exatamente. Você percebe que eles são um bem para a sociedade, uhum. né? Eu tenho. Aí ah, eu vou viajar grandão. A gente então pode viaja, até. vamos lá. É, a gente tem essas teorias, né? E assim, mas essa é uma teoria filosófica de suvaco assim, que é até vergonhosa eu Não, como médico fale. falar, né? Agora eu tô até pensando, mesmo, eu é. né? já comecei. É... O mundo está se perdendo de certa forma. Uhum. A gente cada vez tem menos relações interpessoais, a gente se comunica menos, a gente está ali, ó, namorados e os dois conversando Sim. pelo celular. Ou seja, acabou, acabou, uhum. né? É... E aí, quando vem um autista na sua vida, meio que dá uma reviravolta, dá um reboliço, porque você não tem mais essa opção. Uhum. Você tem que sentar no chão e rebolar. Na escola esse curitê dá um trabalho por um tempo danado. O professor tem que rebolar. A sociedade tem que se adaptar. Hum. Claro que ele tem que se adaptar à sociedade. Minha teoria fala assim: será que isso não tem um, gente, um pingo, um eu entendi? Um pingo tá de Deus, de, Aí, falando, cara. No sentido deixa gente eu dar uma ser, mudada da na ser vida, ser mais menos ser egoísta, humano, mais qualificado. Hum, exato, Men menos é, egocêntrico, eu menos acho que sim. egoísta e falar: olha, eu tenho que olhar esse outro aqui porque esse outro precisa de mim. Um pai que não aprende a sentar no chão com filho autista, ele não trata o autista. É, quando nós pensamos no autismo, né em casa, e eu já escrevi sobre isso, o autismo me salvou. Uhum. O autismo me salvou. Eu talvez seria mais de um desses pais que está indo para a mesma vala comum uhum. de uma abate intelectual. E aí eu falo: eu tenho que voltar, eu tenho que estudar, uhum. eu tenho que viver o chão. Meu filho tinha dificuldade sensorial. Eu tinha que ficar sentado na areia, na grama, para trabalhar pra essa parte. Para fazer adaptação. Tinha a dessensibilização. Andar dele. de bicicleta foi um processo de um ano. Uhum. Ou seja, eu treinei ele andar de bicicleta durante um ano. Então, assim, eu aprendi muito com meu filho. É isso. Acredito. Acredito muito, muito bem. E teve um mito que eu queria aqui que é? também. Que é o fato de aumento das inseminações artificiais também ter aumentado o número... De, de, de autismo. De diagnóstico de autismo. Os, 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 os estudos, eles são controvérsios. Uhum. Tem estudo que mostra que aumenta até 2.5 vezes mais, tá? Tem estudos que mostram a mesma coisa. O que acontece é que nada vem sozinho. Quem é que geralmente faz inseminação artificial? A pessoa que já tem 40 anos, a pessoa que, que pode já tem ter toda uma filho. história, já está uhum. usando medicamento. Ou seja, é uma soma de coisas, mas... Há estudo sim, que fala que aumenta assim, a, probabilidade a probabilidade daquela criança vir com o autismo por ser inseminação. Aí a gente volta e eu tenho que toda vez falar ah, isso não, porque, porque, porque. Não é efeito não é causal. Conclusivo. É, é. E não é efeito causal. Se, não tiver, Se genética, não tiver a genética não vai acontecer. Vai por mim, Ana. Se eu não falar isso em cada vez que eu falo não, de efeito não, de associação, entendo, as pessoas tiram e falam. Um Ele falou que isso entendo. causa o autismo. Eu sou obrigada a falar isso desde sempre também pro TDAH. Se não tiver genética, uhum. não é a TDAH. Esquece. Exato. Né? Exato. não tem como. Precisa. Não tem como. Então, assim, ah, mas eu tenho desatenção, tá? Ah, mas eu tenho impossibilidade, ok. Ah, mas eu tenho é, é, dificuldade de concentração, dispersão, tá? Quem na sua família? Sim. Qual é a genética? Vamos avô, avó, vamos Não vamos catar. ninguém pertinho, não, não tem, tem como. nada. Não fecha. Não fecha. Exato. Né? Querido, agora a gente vai pro momento Pipinho. O pipinho lá. é o nosso cérebro felicíssimo, né? É, ele ainda está com a roupa de verão. A gente vai ter que trocar para primavera daqui a pouco, porque está chegando. Né? Nós já estamos em setembro. E eu falo uma palavra, o que vier à cabeça você responde. Ai, que bom, que delícia. É, é simples é, assim. É simples. E também você pode falar passo. Uh, tá, passo. Tá, tá, pode, vai, vamos não usar. tem problema nenhum. Família. É difícil, né? Então <laughs> é, vamos é. começar de novo. <laughs> Família, o que vier à cabeça. Esposa e filhos. Tá, como é o nome de sua esposa? Gabriela. Gabi uhum. Noa ok. Amor. Gabriela. Lindo. <laughs> Inspiração. Gabriela. Meu Deus. Gabi, tá. Minha esposa, é, minha esposa é uma das mulheres mais resilientes, sábias que eu conheço. Que Ela legal. é madura. É uma mulher assim que tá em um outro nível. Eu tenho um orgulho de ser marido dela, que as pessoas olham, nossa, você. Eu é... falei, eu não sou. Eu me sinto pequeno perto Entendi. dela. Então, que minha esposa bacana. é tudo isso mesmo. Que bacana. Superação. História. Minha história, história. de vida é uma história de superação. Um desejo. Eu não tenho desejos. Ok. Motivação. Curto prazo. Eu sempre tenho motivações de curto prazo. É bom. Então, eu, eu falo, agora eu quero fazer isso. Por exemplo, o podcast. Eu quero ir lá no podcast. Eu vou entrar em contato, assim, <laughs> curto prazo. Eu sempre penso em coisas pequenas a curto prazo, tá bom? E essas coisas me motivam. Puta, DH, deve ser assim, uhum. né? A gente não consegue fazer um programa a longo prazo. Não, senão a gente desanima. Sim. Felicidade. Família. Um livro. Ah... Eu vou falar que o meu é muito bom, mas não é porque é o meu. Não, não. mas eu mas falei é porque... do seu livro ele ajuda... na introdução. Mas não, mas eu gostei muito de quando eu li Como fazer amigos e influenciar pessoas de uhum. Dale Carl Eu acho que ele é um livro que para mim foi um divisor de águas. Os Doze regras para a vida de Joder Peterson também eu acho ele muito legal. Tem muitas uhum. coisas que fala, cara, esse quando eu... a lagosta, né? É verdade. Deixa eu sentar aqui, deixa eu olhar uhum. <laughs> mais para frente, deixa eu me sentir. São livros que você lê assim que faz diferença na sua que vida. Que dá um toque, Exato. né? A tua mudança propósito de vida pode, pode parecer um estranho né mas a melhora para você chegar à santidade uhum. a santidade eu acho que para quem é católico uhum. para quem é cristão né é isso você tem que melhorar pós dia pós dia é todo dia né? então a gente olha para o que nós fizemos semana passada falando, eu tenho vergonha de fazer o que eu fiz semana passada uhum. e a gente tá nesse caminho. Então a, a busca da santidade é você acender nas camadas da personalidade de fazer viver muito mais para o outro do que para si mesmo. Ser melhor para si para ser melhor para outro também. Exato. Né? Todo, mundo eu... Todo mundo trava nessas perguntas nessas perguntinhas não, assim, um pouco. Nossa, assim, é terrível não, isso. Não, mas você não travou tá em bom, nada. Você não travou em nada. Eu tô suando frio não, imagina, aqui. Imagina, não vale nota. É, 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 <laughs> é o é TDAH. É o TDAH não, faz isso. Uma saudade. Meu pai foi assassinado uhum. e não... você tinha quantos anos? Eu tinha 20 anos, uhum. né? E eu não tive, eu tive um, um relacionamento conturbado uhum. com meu pai. Eu não é que eu tenho saudade, é necessariamente do meu pai, porque a vida, a morte, enfim, faz parte do processo. É, mas eu tenho, eu tenho, eu sinto a, a vontade, a saudade dele ter visto o que nós conseguimos Entendi. fazer, dele estar tá olhando assim, ter orgulho, de uhum. falar, putz. Não é que o Guri deu bom? Não é que o Guri fez alguma <laughs> coisa bacana. Entendi. Então, é, é, se você. Saudade é alguma coisa que você tem vontade de conversar. Eu não conversava com meu pai, talvez desde quando eu tinha, sei lá, 9 ou 10 anos de idade. Mas faz parte do processo de muitas e muitas famílias, né? E, e aí eu falo, poxa, eu, eu tenho saudade de ter uma conversa que eu não tive. É saudade essa. do que não foi, né? É, então eu tenho saudade de ter tido uma conversa que eu não tive com que meu legal. pai, de chegar para ele e falar: olha, eu te entendo. Uhum. Eu entendo tudo, eu entendo tudo, tá tudo bem. É... Nossa matemática tá ligadinha, é... né? Eu acho que é isso, entendeu? Uhum. Só que quando a gente é jovem o suficiente, a gente não para pra, pra pensar dessa maneira. E agora, quando a gente é velho o suficiente, a gente não tem algumas oportunidades. Então, essa. É. É uma oportunidade que eu não vou poder viver, é uma saudade que eu sempre do vou que ter. não foi exato né? uhum. Mas tem sempre um encontro Sim. imaginário que eu uhum. acho que a imaginação tem um pouco Sim. do que é real também. Uhum. Meu querido, muito obrigado. Foi um enorme prazer ter aqui você, mas foi um prazer mesmo. Prazer foi Superou meu, minhas expectativas <laughs> e muito eram boas as uhum. expectativas. Obrigado. Eu acho que também você uh, muito muito, muito obrigada Alex. Bia. Esse livro é pra você. Ah, obrigado. Tá? Que foi escrito na pandemia. Este livro também é pra você. Você não sabe você. que eu tô da risada. Eu o separei que, o teu que... livro e deixei na cabeceira. Não tem problema. Não tem Mande que. pelo correio. Eu vou mandar, eu vou você é, tem é muita dois livros. Cara, é é muito é minha cara. É a cara da gente. Eu separei o, o livro, deixei certinho. Deixei três livros bonitinhos. aí. Eu não, falei, você vai ah, me dar que é o Simplificando o Autismo ah, e Encaixando as Peças. Ah, perfeito. Nós falamos disso. Perfeito. Você agora vai olhar para aquela câmera ali e dar todos os seus recados. Recado. Que... Cursos, Perfeito. livros, redes. o que você quiser, para os seus. Eu, eu acho assim, pra gente ser o mais simples possível, é, eu tenho um curso que é para pais e para mães e profissionais, chama-se Autismo para Todos. Tá no YouTube, Dr. Thiago Castro. São 12 aulas práticas, fáceis. Eu fiz justamente por isso. Esse curso nasceu, quando eu estava atendendo na PAI. eu falava: nossa, como é que eu consigo. Estender a minha consulta, uhum. que eu tenho ali só 10, 20, 30 minutos. Que era muito pouco. Exato. Aquele atendimento voluntário, tentando ali atender o máximo de pessoas possíveis. Falei, quer saber? Eu vou fazer uma coisa que essa pessoa vai ter ali agora 8, 10 horas de formação para aprender. Tá gratuito, tá disponível. E é isso, tá? Todo o resto. Seu Instagram. Arroba, dr. Tiago Castro, tá? Tiago com H. H Castro. É isso, tá? Então. Obrigado a cada um de vocês. Tá tudo lá, curso, tá tudo, tudo. tudo. que Instagram, acontece tá, a tá a gente lá no tá Instagram. Lá conversando, mas vai lá, só precisam encontrar uma família boa, uma pessoa do bem. <laughs> é verdade. Ou... Eu acho que é mais verdade. isso, né? A gente não... as outras coisas acontecem de forma Exatamente. natural. É basicamente isso. Muito obrigado. Eu que agradeço. Muito obrigado. Obrigado. Mesmo. Queridos, a gente está terminando hoje mais um pó de pipo e hoje foi com o Dr. Tiago Castro uma aula, uma aula para mim, uma aula para o Alex, a gente se sentiu honrado de tanta informação, tanto conhecimento e você sabe que aqui na comunidade Pode Pipo, o nosso objetivo é esse transformar o mundo através do conhecimento e ele contribuiu eu tenho certeza que vocês gostaram compartilhem, sigam ele lá na, no Instagram arroba Castro e sempre estejam bem informados, e para fazer isso basta ficar ligadinho aqui no Pode Pipo não esquece de se inscrever no canal e também acionar o sininho para gente trocar todas as informações o mais rápido possível. Muito obrigada e até o próximo. Pode pipa.